forte, uma boa alimentação, explode olha a disposição dessa égua essa é a audaciosa color, a égua do Mardônio Fi, olha aí, início do tratamento, ela tava mais de 10 meses parada olha como é que tava a pelagem feia, aí já era 60 dias depois, foi feito um vermífico, ela já tava comendo uma raçãozinha, um volumozinho, água de qualidade e ela já foi melhorando aí mas agora olha isso, com 120 dias, olha a disposição, olha a coloração dessa égua, olha como os pelos ficou lindo, brilhoso, maravilhoso ah, não, não adianta não. Suplementação cavalo forte, uma boa alimentação explode. Olha a disposição dessa égua. Se você gostou desse vídeo, segue o nosso Instagram, porque tem muito conteúdo bom e de qualidade aqui para você. Tamo junto! Pessoal, passando por aqui para falar para vocês da ótica Nossa Senhora das Dores. Simplesmente a melhor ótica de Monteiro toda a região de Monteiro e ainda de várias cidades. Que a Ótica Nossa Senhora das Dores não para de crescer e de abrir filiais também. Lá na Ótica Nossa Senhora das Dores, você encontra as melhores marcas para óculos e também exames de vista semanalmente. Na Ótica Nossa Senhora das Dores, eles dispõem das melhores marcas de óculos, armações. Então, se você quer cuidar da sua visão da melhor forma, corre para a Ótica Nossa Senhora das Dores, que lá a qualidade faz a diferença galera, que é, a gente tá com, com um sinal excelente da EVCnet, EVCnet que era a Cariri Web, manteve a mesma equipe competente, excelente na cidade de Monteiro e região e agora o nome da Cariri Web agora é EVCnet então, provedor internet não tem outro, é EVCnet, procura a melhor que você vai ter a melhor internet para você e sua família lembrando galera Bom demais supermercado na cidade de Monteiro Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro O dia B é o dia, o mais barato do mês Tem entrega em domicílio, facilita para vocês Com melhor atendimento que satisfaz o freguês Aqui nós temos o preço mais baixo da região São dois dias de oferta para toda a população Bom demais supermercado, em ofertas é campeão É no centro de Monteiro, ao lado da Igreja Matriz Quem entra neste mercado Sai satisfeito e feliz, tem a maior variedade Isso todo mundo diz Bom mais supermercado na cidade de Monteiro. Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro. Bom mais supermercado na cidade de Monteiro. Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro. Tá onde? Fala minha gente! Estamos começando mais um podcast nordestino. Nessa nossa semana, um podcast nordestino diferente. É, tivemos quatro episódios marcados. Né, mas é, infelizmente não, não conseguimos realizar os quatro episódios. É, tivemos que adiar o episódio que a gente teria na quinta-feira com a Mariana Teles. Mas teremos esse podcast né, é, é, com certeza. Nós vamos remarcar a data aí. Eu vou estar divulgando nas redes sociais para receber ela aqui. Né, é, lembrando dela, hoje é, fazem quatro anos da partida do grande, do saudoso, do eterno Valdir Teles. Né, e é, estou recebendo hoje é, um cidadão da cidade de Tuparetama a cidade que. É, Valdir Teles viveu grande parte da sua vida. Né? Valdir Teles não era Tuparetama, mas foi a cidade que ele escolheu para viver. Né? E é, vamos conhecer hoje a história do grande Flávio Rocha. O Flávio, que é ator, roteirista, diretor e que já estrelou várias obras e vários projetos nacionais pelo nosso país aí tanto televisivo, quanto no cinema, quanto no teatro, ou seja, o cara tem muita história nas artes e tem uma história impressionante, né, um nordestino que saiu do interior do Pernambuco e que foi buscar seu sonho fora do Pernambuco, hoje está de volta fazendo cultura na sua cidade, isso que é mais legal ainda da história do Flávio que a gente vai estar conhecendo aqui hoje. É, como de costume, estamos conversando sempre o podcast Nordestino, Flávio, com né, uma poesia, né, trazendo uma poesia e, e... hoje vamos fazer uma homenagem para o, o grande, o saudoso, o eterno Valditelles, né. É, encontrei é, peregrinando aí pelo YouTube é, homenagens diversas a Valde Teles, e encontrei uma homenagem de sua filha, Mariana Teles, que se Deus quiser será a nossa convidada aqui em outro momento, aonde é, eu peguei duas estrofes numa homenagem que ela fez para o pai dela, aonde ela disse assim. Pra celebrar os cometas, o céu arma um palco inteiro, manda chamar as estrelas, faz parar um nevoeiro. O sol se impõe qualquer hora, toda noite vira aurora, toda estrela se faz chama. É pra celebrar Valdir, o céu quis se transferir pra nossa Tuparetama. Bonito sem descalço, sem descanso nem preguiça, andou por muitos caminhos, não soube o que era cobiça, mas soube conquistar ninhos, andou por tantos abrigos, construiu muitos amigos, sem se envaidecer da fama, conheceu muito lugar, mas quando quis ter um lá, escolheu Tuparetama Mariana Teles, é com essa poesia que a gente começa o podcast de hoje, com um cidadão da cidade de Tuparetama, Flávio Rocha obrigado pela sua presença Flávio, Seja seja bem-vindo ao podcast Nordestino, seja bem-vindo à cidade de Monteiro. É, já tinha conversado com você há muito tempo para gente ter esse papo, né, pra gente bater esse papo, né, e conhecer sua história, né, e não só a sua história, né, falar de cultura que você, cara, é um especialista em cultura, né, Flávio. Muito obrigado pela presença, viu? E antes de mais nada, aqui, se você quiser se dirigir para o público aqui, aquela gente... do meio ali pega nós, ali. Tu, nós todos e ali. Pega eu. Esse aqui é o seu plano fechado. É, exatamente. Ali a gente tá no plano, é, e ali a gente tá e, em ali. E ali é o plano seu. Tá ok, vamos lá. Vamos eu, trabalhar. E eu como pessoa pandeiro ah, hoje, é, Isso aí é o meu vício, isso aqui. Cada um tem um vício, né? Show de bola. Isso aqui é meu víciozinho, assim. Eu peguei esse instrumento há uns 20 anos, eu acho. Eu conheci esse instrumento. É, não sou especialista, não, mas eu gosto de andar com ele, meu companheiro. Show de bola. Flávio, você é cidadão da cidade de Tuparetama. Você é de Tuparetama. Hum. A história é bem interessa interessante. A história é curiosa, porque na verdade, no meu registro de nascimento, São Zé do Egito, porque não tinha cartório em <laughs> Tuparetamba. Mas e, eu fui criado no município de Tuparetama Mas, eu, na verdade, eu nasci, fui eu fui é, parido, eu fui dado ao mundo na cidade de Paulo Afonso, na Bahia. É, e, e, eu nasci lá e quatro meses depois meu pai resolveu voltar <laughs> para Tuparetama. Então sou tuparetamense mesmo, né? Mas com esses pequenos esses pequenos adendos, assim. O registro está uhum. em São José do Egito e o, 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 o local de nascimento é em Paulo Afonso, na Bahia. Eu imagino, Flávio, é, é, o, a, o que causa mais curiosidade assim, na sua história. Como despertou em você, assim? Eu não sei se foi na infância, não sei com que idade foi, mas que despertou em você, assim, a vontade de ser ator, de, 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 de enveredar pro caminho das artes, nascendo. Onde você nasceu, na realidade que você nasceu, porque aqui no nosso Nordeste mesmo, no nosso uhum. interior do Nordeste, não uhum. é cultural, não é normal de se promover a arte, de se promover a cultura, principalmente a arte de ser ator, de ser diretor, de ser roteirista. Uhum. Como você se despertou para isso? E assim, é, já querendo saber do início da sua trajetória. E o que te fez assim, dizer, não, eu vou buscar o meu sonho, eu vou correr atrás. E você partiu, foi para o Rio de Janeiro, que você partiu de lá. Não, de Tuparetama sim, sim. Não, de Tuparetama primeiro eu fui para Recife, né? Ah. Aí eu fiquei um período em Recife, onde eu estudei, fiz faculdade e aí depois que eu terminei a faculdade no Recife foi que eu fui para São Paulo fazer teatro ah. aí depois de São Paulo eu vim para o Rio Moreira do Rio depois voltei para São Paulo e agora eu voltei para Entendi. <laughs> fechei o arco Entendi. entendeu mas a faculdade que você fez foi relacionado... jornalismo. jornalismo eu sou formado em jornalismo pela Universidade Federal de Pernambuco e... e é isso sou formado me formei lá mas na sua infância ou na sua adolescência Sim. você já é, Como é que queria eu, é... E para essa parte, ou você queria jornalismo? Não, isso, cara, eu não, não sabe. você não, eu não uma criança não sabe essas coisas, entendeu? Uhum. Um, um, um adolescente não sabe exatamente essas coisas. Daqui a pouco ele começa a entender e vai uhum. se achando, né, e tal. Mas eu tinha umas coisas assim, por exemplo, minha mãe me levou para... Eu fui conhecer a feira, a gente é do sítio, né? City de Cacimbinha, você conhece, né? Uhum. Então, a gente ia para a feira uma vez por semana, né? E eu só vim, me lembro de conhecer a cidade, de conhecer a feira, quando eu já tinha uns 4, 5 anos, eu acho. Só que numa, numa, numa dessas idas, eu acho que na primeira na segunda ida, eu fiquei. É, eu fui abduzido por um, um, um cara daquele com o um boneco, sabe aquele cara que fica com um o microfone de, de, de igual o Silvio Santos, assim, era e muito... tal? Aquele microfone uhum. que o Silvio Santos usava aqui, né? Que é como uma gravata e tal, não sei o quê. E um o cara ventrilo. com um boneco, assim, que era um boneco de ventríloco, né? E ele e ele, ele vendia pomadas, vendia não sei o quê e, tudo, e ele Mas ele fazia um número teatral com aquilo, cara. E era um negócio muito impressionante, porque eu fiquei impressionado como era que aquele macaco falava, tá entendendo? E aquilo me congelou, aquilo me. me, me, me como é que se diz? Me, me galvanizou. Eu fiquei lugar. galvanizado. <laughs> eu fiquei galvanizado pelo negócio ali. Eu fiquei parado, eu me lembro que eu fiquei. Isso é uma memória que eu tenho muito clara na minha vida. Que eu acho que tem relação com essa pergunta que você me fez. O que é que te fez ser artista? E como é que você. Desde quando você sabe disso, né? Como é que foi isso? As pessoas têm essas coisas. Eu, eu acho que foi por ali já. Entendeu? Ali. Outra vez, outra vez, eu me lembro, e às vezes eu, mamãe ia embora. Eu lembro que teve uma vez que ela me perguntou assim: Você quer ficar aqui? Porque eu queria ficar, e ela queria seguir fazendo a feira. Aí ela me perguntou: Você sabe voltar para casa de Santa? Que Santa era a prima da minha mãe, onde a gente ficava é, instalado no dia da feira. A uhum. gente ficava lá, e mamãe deixava as coisas lá, e almoçava lá e tal, não sei o quê. Eu falei: Sei, eu sei voltar. Pode deixar. Aí ela foi, me deixou lá. E eu fiquei vendo o cara. Até o final do. do, do do, do da apresentação dele era impressionante o cara falava o boneco falava ele falava assim eu boca, eu... Uhum. e eu fiquei o resto da vida tentando imitar aquilo <laughs> então aquilo era uma performance de ator que aquilo já me aquilo já me pegou aquele negócio me pegou assim era foi natural de mim sabe estava é, é, dentro da pessoa que as coisas estão dentro da gente a gente não tem essa racionalidade não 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 existe a gente não, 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 não a gente tem essa tendência muito de querer racionalizar as coisas, né? Dizer, definir tudo, marcar tudo, começo, meio, fim e tal, não sei uhum. o quê. É, mas não é bem assim a vida, né? Eu também acho. É, e você pode até lutar contra é, e tal e tentar seguir outros caminhos ou seguir o caminho que outra pessoa mandou você seguir, mas não tem pra onde não. Se eu contar um é, pequeno é... trecho de como eu foi vejo, esse percurso, velho? Eu vejo que a maioria dos músculos... Né? O pessoal quer é música, mesmo, nasce com o nome da música, também é desse jeito. Eles podem até tentar sair fora da música, mas a música persegue. né, cara? Persegue ele. Com e, por exemplo, outras coisas também. Tipo. coisas também vê o pandeiro. O pandeiro eu gosto muito para tocar o coco. Mais uma, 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 uma levadinha uhum. de coco, eu gosto do coco, pesquiso coco. Simplesmente porque o Jacques do Pandeiro disse uma vez que o coco é o pai da matéria. Até hoje eu não sei exatamente o que, é que isso quer dizer, mas eu. <laughs> Continuo correndo atrás do coco, gosto do coco. E o coco foi uma das primeiras coisas que eu aprendi. Porque você sabe que ali na minha, na minha casa, no sítio, uhum. o meu pai e dois tios meus, eles eram sócios numa, numa produção. Eles produziam tijolos e telhas e tal, né? E naquela, naquela, no meio daquela produção tinha trabalhadores da Zona da Mata, gente que vinha de vários lugares, ficava lá períodos, trabalhando e tudo. E trazia muitas coisas. E tinha um pessoal que trouxe o coco lá do. Do, do, do litoral, uhum. de perto do litoral da Zona da Mata. Louro Guedes, Zé Guedes e eu via muito eles cantarem coco enquanto eles trabalhavam e eu, aquilo me fascinava demais aquela habilidade do cara é. cantar um coco tá entendendo então dentro de casa assim no terreiro de casa eu acho que eu, essa captura para para ser ator começou uhum. isso e por exemplo eu me lembro que um deles que eram um, que vinha de lá da zona da mata foi o primeiro o primeiro estrofe que eu aprendi foi com ele duas estrofes eu acho eu era muito miudinho muito miudinho e era assim era é, como é que é é meio, eu posso falar? é meio. A primeira que eu aprendi já era meio barra pesada, né? era? Era Caba danado, quando eu ia, tu já vinha, cara de cor de galinha, solta teu peito pra lá. E aí ia por aí. Pode botar o pito depois, né? É, mas é ao vivo tal. Isso foi a primeira coisa que eu aprendi. Eu lembro como hoje. Foi a primeira coisa relacionada à poesia, à arte, à, à interpretação que eu aprendi. Porque tem isso, o ser humano, nós somos atores, você é ator, todo mundo é ator. Na vida. Mas o ser humano é o único ser no universo que tem essa capacidade de atuar, de agir e de refletir sobre a ação. Não tem outro. Show. Isso é atuar. É agir e refletir sobre. Uhum. Então, é, é, é isso. Senhor. Eu sou esse, exatamente o ser humano, só que eu fui para o palco. Né? Entendi. Na, na faculdade de jornalismo, quando você se formou, você tentou seguir no jornalismo, seguir alguma área do jornalismo? Ou. Aconteceu alguma coisa que, mais uma vez, a, a, essa ver artística te, te procurou, te buscou? tu, os fatos são que melhor contam as histórias, né? É, eu comecei a brincar de teatro na escola, de, no, no, na Casa da Cultura do Paletama. E aí eu fiz o primeiro filme na Casa da Cultura do Paletama. Com, com a direção de um amigo meu, Tácio José, que, é, e que era diretor de cultura na época, com uma câmera VHS desse tamanho, assim, que a gente usava aquela... Um, um, um lança é a, é a gente fez um Queres Sim, um dos um, um, poemas de Augusto dos Anjos e daí eu fui para Recife estudar jornalismo mas na verdade eu fiz também na época um teste para um curso de ator que tinha na Fundação Joaquim Nabuco uhum. e eu não passei, eu não logrei êxito nesse teste eu fui reprovado nesse teste e a minha, quando eu fui para Recife a minha alternativa era, eu falou bom eu quero atuar e ou escrever então, quando eu fui reprovado aqui, falei, vou fazer o jornalismo agora. Porque eu achava que, eu, sendo jornalista, eu poderia me tornar escritor. Uhum. Aprenderia a escrever e tal. Aí passei na faculdade de jornalismo. Só que quando eu estava na faculdade de jornalismo, surgiu uma peça de teatro para fazer. E eu precisava do dinheiro, que eu precisava uhum. ganhar um dinheirinho. E eu gostava daquilo tudo. Uhum. Aí a companhia de teatro de Recife me chamou eu fui ser assistente de produção da peça. E aí já começou a andar em paralelo, teatro e, e coisa, desde da, da época da faculdade. O assistente aí, quando terminou, de produção faz o quê? Assim, o né? de produção ele fica ele tá perto do produtor uhum. e ele é o secretário do produtor entendi o que precisar é, ele vai comprar isso isso isso, também, ali. isso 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 não ele é mais para montar o espetáculo ah, né entendi. montar uhum. o espetáculo da manutenção para o espetáculo fazer o espetáculo acontecer desde a estreia fazer estrear e depois fazer uhum. se manter em cartaz e tudo ele fica dando essa assistência com materiais indo buscar coisas comprar coisas que foram necessárias e a, faz tudo assim. Uhum. E, mas aí o diretor, nos ensaios, o, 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 na montagem da peça, o diretor resolveu fazer uma cena onde esse é, esse cara. Sim, porque aí eu acumulava a função de contra -regra. Quando a peça estreasse, eu seria o contra da peça, que é o cara que bota os objetos em cena, uhum. é é arma o palco. Eu imaginei que. Arma o palco. Então eu armava o palco <laughs> na peça. E eu não foi uma coisa que eu fui atrás. Foi uma coisa que surgiu como uma oportunidade de trabalho para mim, que estava no Recife, e eu tinha um pouco de, de, de digamos assim, proximidade com aquela área. Uhum. E aí eu fiz essa peça, só que o cara resolveu fazer uma cena onde eu tinha umas trocas de móveis no meio da cena, mudava de ambiente, tinha que trocar os móveis. E aí eu, o diretor, o Pimentel, o antigo Cristo, ele, ele fez o contra-regra entrar em cena e, e, e trocar aquilo ao vivo, fazer encenou aquilo ali, entendeu? Virou, virou parte da peça. Aí eu entrei na peça. Isso aí foi sua primeira aparição como ator. Foi em Recife, no palco. Uhum. Caramba! Aí depois, é, eu já tinha feito uma aparição no vídeo, né? Uhum. entre gente Aí depois, durante a faculdade, depois tinha outro grupo de, de, de arte lá, um grupo que se chama Grupo de Poesia Falada. E o poetas Zé Mário Rodrigues, Roberto Pimentel, o violinista Alain, era um negócio muito bonito, eles musicavam uhum. poemas de Manuel Bandeira e encenavam também. Uhum. Então eu fui, participei de uma das montagens de Manuel Bandeira, onde tinha um poema. Que era o malandro, e eu fazia o papel do malandro. Uhum. É, aí de... eles, no caso, eram recitando, reclamando, e você. É, é, eles cantavam. Entendi. E eu ilustrava como um atriz a ação do. Do do, do... Uhum. Nossa. do do coisa. E aí foi assim, foi assim sempre, nunca, nunca foi uma coisa assim. Eu, eu vou fazer aquele negócio ali. Uhum. Eu peguei um coach, ele me disse, você tem que organizar o pensamento assim, você tem que ter um projeto assim. Você tem que fazer sua vida nesse caminho, organizada, com essa meta, tal, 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 que a possibilidade de chegar lá que você tem é X. Uhum. Não foi assim. Entendi. As coisas foram acontecendo. Foram né? acontecendo. Deus vai colocando no caminho mesmo é, pra gente qual é, é o nosso destino. É Deus mesmo. Qual é a nossa história, é, né? A gente sempre é tem. Eu acho que a vida tem isso, uhum. entendeu? E a cultura trata disso. Show. A cultura trata então, disso. Vamos falar bastante de, de cultura daqui também. a pouco. né? A cultura daqui trata a disso. Pouco. Dessa coisa que não tem a matéria, hum. mas que ela é imprescindível na nossa vida, né? Com certeza. Flávio. Em que momento, no caso, é, você teve essas participações e aí você também foi é, entrando no meio do movimento cultural, né, de Recife no caso, e começou a participar mais sim, sim. E, e se envolver mais dentro do movimento cultural, né, sim. nas peças teatrais. No é, caso. é. E aí, qual foi o momento que você disse assim, é, eu vou sair daqui que apareceu, foi uma oportunidade que apareceu para você fora? Foi. foi. Como foi? Olha, eu, eu, eu era professor, eu, logo que terminou, você me perguntou, uhum. a, começo, a pergunta inicial foi, é, você fez alguma coisa no jornalismo? Você Exato, ser jornalista? Você quis. Muito pouco, uhum. muito pouco, só durante a faculdade, depois eu não fui mesmo, porque também eu descobri que, como era um pouco do mundo, porque a minha faculdade, eu vou abrir um parênteses aqui, a minha faculdade ela é muito responsável pela pessoa que eu me tornei, uhum. porque eu tive uma formação muito completa em humanismo, eu tinha ciência política, eu tinha filosofia 1 e 2, eu tinha sociologia, eu tinha história da cultura, Entendi. eu tinha história do teatro, eu tinha história das artes, Entendi. eu tinha história da reportagem, história do rádio, história da televisão. Uhum. E eu, eu não sei se as faculdades continuam assim, mas na época que eu fiz o curso de jornalismo na Universidade Federal do, do Pernambuco, era uma universidade, no sentido de universo, de abrir a tua cabeça para o que é o universo, independente do curso que se fosse. E... mas eu, eu comecei isso porque estou quase na pergunta. Por que, foi que eu entrei nesse assunto mesmo? Isso, é porque você eu tinha lhe perguntado se você, mesmo na faculdade de jornalismo, você ainda tentou alguma coisa do jornalismo? Foi, foi, então mas você tinha falado Aí... também que tinha. Estava com o pensamento de ser escritor, né? Era isso. Aí eu, eu comecei a escrever. Conto, uhum. comecei a escrever, porque treinavam a gente nisso também lá. Show. Em, em conto. É, e, e exige muito de escrita no, é. no jornalismo. A gente né? crônica. Uhum. Você sabia a diferença entre um, um, um texto de reportagem, uh, um texto de crônica? um texto de editorial, um texto de, de entendeu? Uhum. De literatura. Era muito, o curso foi, era, foi muito impressionante. Esse curso foi muito determinante na minha vida. Eu não me tornei jornalista, mas ele foi ele o responsável uhum. por uma base boa, né? por uma pra base tudo, boa né? do que eu sou hoje. Show. E mais aí, eu fiz um concurso quando eu terminei o curso na, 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 na escola técnica federal. Passei. Uhum. Eu estava na escola técnica há uns oito meses, quase um ano já. E aí um dia um amigo meu de Recife que de vez em quando inclusive vem lá em casa, O Zé Afonso, que é meu amigo Desde a época da faculdade, foi meu professor na faculdade e nós ficamos amigos. É, ele disse: olha, tem um diretor de teatro de São Paulo que veio aqui no Recife uma vez. Gravou, gravei com ele uma uma, uma entrevista ao, dentro do Recife antigo, antes do Recife antigo ser revitalizado, estava uhum. na, na plena decadência. E esse diretor de teatro, ele meio vidente, foi fazendo uma reportagem que dez anos atrás, que hoje é o que está acontecendo. Vamos entregar essa fita para ele. Ele está com uma peça aqui. Esse cara é o Celso Martinez Correa do Teatro Oficina de São Paulo. Eu falei, bora. Aí quando chegou lá, eu fiquei, eu fiquei mais uma vez o teatro me, me eu fiquei impressionado diante da peça, uhum. porque ela coincidia justamente com tudo que eu tinha estudado sobre cinema brasileiro e principalmente o movimento cinema novo uhum. na, na, na na universidade no curso cine, no curso de jornalismo que a gente pagava cinema também. E cinema brasileiro, inclusive. Aí, a coisa assim, eu vi os símbolos da peça, do cinema novo, do movimento de arte moderna, entendeu? Uhum. Aquilo fez um, um uma gestalt na minha cabeça, assim, né? É, é, e, e aí eu fiquei anestesiado dentro daquilo. E aí, por coincidência, as, os atores da companhia faziam uma brincadeira de puxar alguém da plateia. Aí, por coincidência, alguém me pegou. Uhum. <laughs> Mais uma vez a arte puxou, <laughs> Me puxou, né? Né? E eu tava na escola concursado. Uhum. É. E aí, quando terminou a peça, nós fomos entregar a fita pra ele. Uhum. Que ele atuava na peça também, diretor e ator. Aí nós fomos entregar a fita. E ele disse: Olha, eu não vou receber a fita de vocês hoje, não, porque eu tô muito cansado. E uma coisa que eu gostaria de receber vocês com calma, pra gente conversar um pouco, não sei o que. Tá? Vamos lá no hotel amanhã, tarde, depois do almoço, que a gente conversa lá. A gente foi lá, nos conhecemos tal. Não sei o que. Eles, pô, você foi o cara que puxaram para ser cena ontem, não foi? Eu disse, foi. Eles, desde quando você é ator? Eu falei, não, desde nunca, nunca fui ator. Eu brinquei já, tal, tal, uhum. tal, tal, Mas eu não me considero um ator porque eu não fiz um curso de interpretação ainda. Eu estudei um pouco nos livros para poder me virar e tal. Eles não, cara, você é ator. Se você quiser ir para São Paulo fazer teatro, acompanhe lá. Tá? Aí veio uma, uma situação na minha vida que eu achei melhor ir. Uhum. Aí eu pedi pra sair da escola e fui pra lá trabalhar lá. Rapaz, al algumas pessoas assim do seu convívio. Do foi longa a narrativa, foi longa pessoal. Foi longa a narrativa. <laughs> aí, de demorou, demorou. Diga eu, aí que eu posso aprove... resumir e então. tal. <laughs> eu vou aproveitar até esse intervalo aqui, só pra você colocar um pouco. Mais para cá o microfone para tá ficar melhor o seu rosto pegando. Tá, na tá, câmera. então é, eu não tava, eu não tava isso, ó, tá Me dirige né? aí, me dirige aí aqui, aqui. Ah, isso, aqui, isso. aqui, né? Isso, isso, aqui ó. Isso, isso, isso aqui bola. ó. Pronto, é isso aí, isso me aí. dirige aí, pô. Eu preciso de diretores <laughs> também, não, que eu tô atuando aqui. Não, tá mas aqui né? só faz ao vivo aqui na desenvolvimento. Não, não, mas agora. é isso mesmo, é isso mesmo. E aí, falou, você, isso que eu ia perguntar assim, é, você abandonou um concurso e foi para São Paulo no caso? Foi. Rapaz, e alguém chegou assim e disse rapaz tu é doido depois tu vai muita um gente um curso né? é olha é, é isso aí uh -huh. é, isso aí, eu é foi fatal. Nisso, isso aí foi fatal né muita gente da minha família alguns não me falaram porque não tinha coragem de uh -huh. falar para mim mas falava por trás né que uh -huh. <laughs> tem tem essas, tem esses tem não, para você sabe o que a galera fala ele não é, tem coragem porque, de chegar para você né, um assim, outro a Sim. maioria das pessoas é, vive em pré-definições vamos dizer é, assim padrões né é. o padrão é esse tal, não né? eu falei eu conversei uh -huh. com a minha família né eu me lembro que eu conversei com a minha mãe, com a minha irmã mais velha, com uhum. a minha irmã mais próxima de mim, que mais velha sou eu. Eu falei, a minha irmã me respondeu o seguinte, irmão, se você não for, você não vai ser feliz. Oh, véi, que massa. A minha mãe me falou o seguinte, mas meu filho, você vai deixar o certo pelo incerto. Mas você é que sabe. O meu pai, uma das vezes que eu voltei, é, eu estava um pouco desanimado eu sentado num, embaixo de uma árvore com ele, na frente do Detran Recife, eu desabafei com ele. Uhum. Papai, eu acho que eu tô sonhando alto demais. Ele virou para mim, sabe o que ele disse? Pois continue sonhando, meu filho. E aí... Foi, deu uma, uma motivação, deu uma injeção de motivação, entendeu? Pra... Oh, né? Nossa, velho, muito bom, velho. Entendeu? Aham. Uhum. Uhum. É o que importava pra mim, o resto, meu irmão. Uhum. <laughs> é como dizer, o resto, bicho, é o resto, velho. Ninguém paga minhas contas, velho. E aí em São Paulo, você ficou. Você entrou de cabeça mesmo no teatro. No teatro. Véio, foi um Paulo. mergulho muito forte, muito forte, muito forte na minha vida. O teatro me reeducou. Uhum. O teatro me reeducou. O teatro me, re, me reconstruiu. O teatro me redesenhou. Porque no teatro você aprende coisas muito profundas sobre a humanidade. E soube o que é ser gente. Uhum. Entendeu? Entendi. Que não é fácil ser gente. A gente acha que é fácil ser gente com a vida. Não é fácil ser gente, dá é um trabalho. Ser gente, tomar o caminho das, do, do, da verdade, da honestidade, da sinceridade, da lealdade, uhum. da, da solidariedade, da compaixão. Dá trabalho, velho. Não é de graça, não. custa. Coisa. Então, uhum. o teatro me ensinou o que é ser gente. Sabe? É, fiquei anos no teatro fiquei seis anos seguidos na companhia de teatro oficina trabalhando no teatro duas da tarde a uma da manhã corpo voz é, intelecto uhum. é, estudos profundos em teatro em colonização mental história da cultura uhum. foi a, a, a maior universidade de teatro que eu poderia passar foi dentro do teatro oficina nós estudávamos muito e também apresentações. Também, e justamente. muitas apresentações. Nunca parava de produzir. Se, sempre em cartaz Sempre uhum. em cartaz. Terminava uma peça. O Teatro Oficina é um teatro que tem um, um trabalho muito forte. Falar, tem, né? tem, tem repertório. Uhum. Então, de vez em quando, remonta as peças que já fez. Se são clássicos, são, são coisas impressionantes. Eu fiz várias dessas peças. Entendi. E fizeram a minha cabeça. O teatro ele teve esse poder muito grande. né Flávio? Na minha vida. É. Foi em São Paulo ainda que começou a surgir outros trabalhos na sua vida. Foi. Eu vi que você, além de, de eu até anotei aqui porque é um currículo diferenciado mesmo, cara. Mais de 20 peças. Foi. Duas leituras dramáticas encenadas, adaptação e roteirização de dois livros para palco. Foi. Atuação em quatro longas, direção de dois curtas. É. E na televisão fez três novelas. Fez. Né. Três minisséries Isso. e um telefilme. Isso. E é. Antes de, de, de falar da parte audiovisual, <risos> <risos> antes de falar nessa parte audiovisual, né, da, do cinema, Sim. das novelas, né, da televisão, é, essa parte da, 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 das leituras dramáticas, que até eu conversei com você em off e você me falou da, da, de Canudos, que eu achei muito interessante. Canudos, ah, não, Canudos. Canudos. já foi um assunto aqui no Podcast <laughs> Nordestino, já. Vou dar até um abraço pro grande Paulo, que ele leu o livro Canudos, e aqui a gente fez um debate muito legal, entendeu? Sobre o livro, contando a história do que aconteceu lá em Canudos. Uhum. E aí você fez uma, uma encenação teatral da história, da história de Canudos. Cara, isso é muito massa, viu? Porque eu já sei da história, né? Pra você como é as coisas também, né? Não sei também se é culpa minha, se eu fui mau aluno, né? Mas eu aprendi sobre a, a guerra de Canudos e a história de Canudos aqui no podcast. Mas a vida é assim, velho. Eu, eu fui aprender no teatro. Não me ensinaram na escola também, não, velho. Pois porque é a história, porque a história dos excluídos. Talvez até. Né? a história dos excluídos, ah, são... dos escorraçados do é. Brasil, dos rejeitados, né? É a história deles. E isso não ensina pra gente, não. E foi uma revolta muito importante na história da Constituição da sociedade brasileira. Ela é um símbolo. Canudos é um símbolo. Eu também acho. Depois do que eu vi, como a história aconteceu, cara. Eu disse, caramba, é. véio, diga aí, velho. Eu fiz dos sertões, do Euclides da Cunha. Uhum. Que é que fala de canudos, Que é sobre né? canudos, que so... é a obra, a uhum. primeira obra sobre canudos. Porque o, o Euclides da Cunha. O que, é que aconteceu? Teve a guerra lá, né? Uhum. Começou a guerra de canudos. Que foi um problema lá entre o, o, os, os seguidores do Antônio Conselheiro e os coronéis da região. É isso. O conflito básico é esse. Uhum. O coronelismo né as, as a casa da torre na Bahia uhum. que era dona das, das da, de tudo aqui e, e que não aceitava que um pequeno povoado tava conseguindo ser alto ser auto autossuficiente, suficiente não né, dependia dele aí, não, não precisava trabalhar para eles isso é isso é o mais é né? é. e aí mais o gatilho do negócio uhum. foi um problema de um de um de um de um seguidor de Antônio Conselheiro que acho que teve um lance lá com a mulher de um juiz lá entendeu ah foi foi aí o juiz mandou a polícia lá e deu um pau aí o juiz pediu reforço e aí, começou a vir, e cada vez que vinham, os cara pau, não, foi, <laughs> vinha torta, não, os caras. Paulo! Viam à toa, os caras dizimavam. a batalha do exército, <laughs> né, velho? Não, vinha os, os batalhões de, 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 que vinham de, de Salvador, levava Paulo, sertanejo, uhum. meu amigo. Os caras não conheciam uhum. a caatinga, não tinha nem uhum. mapa, não, era o um terreno desconhecido. Por quê? Porque era, aquela região era tida como ter, é, ter, é, terri, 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 território ignoto uhum. ou seja, terri, território ignorado, não estava não tava registrado. Uhum entendeu e aí e, aí, e os caras se organizaram é. lá, e os cabos. Era, não não dava fru, não era froches cabra também né? tem uma linha uma linha também de, de, dessa história que fala que foi por conta do, do, de uma questão de uma de uma carga de madeira foi, que era para construir envolvia a igreja. isso também não mas tava isso também uhum. mas tinha essa história por trás mas foi a linha da madeira ah, porque o bom, Antônio eu Conselheiro como é também, não sabia dessa não tinha essa história aí. por trás uhum. ou ele conta lá é... o a carga de madeira foi O Antônio Conselheiro fez na igreja a igreja velha. Depois ele construiu a igreja nova. Na construção da igreja nova, ele comprou a madeira fora. Eles compraram, o grupo, né? Comprou uhum. a madeira. E ele vendo crescer lá, o juiz trabalhava para quem, né? inferimento na, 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 o juiz já tinha isso. Tinha, tinha, né? Tinha, não tem mais. É, trabalhava para os... Foi rico, né? Uhum. E aí o cara, para eles não crescerem, para tentar coisar, o cara segurou uhum. a madeira, né? Não queria entregar. E pedir a independência, é. né? E aí eles foram buscar a madeira. Povo. Mas tinha de tudo, puto, uhum. tudo na história. Tem assim alguma cena, né, dessa dessa, dessa encenação toda teatral assim que foi assim emblemática no, nessa peça? Tem muita Fala. coisa. essa peça ficou com 24 horas, pô. 24 horas. Foi dividido em episódios. Entendi. entendi. O primeiro episódio era a Terra. Uhum. A Terra eu fiz eu trabalhei no, com os Cecílio Martinez Com o Tom Pietra, que eram é, era os dos dramaturgistas uhum. e eu era ator, mas eu também estava na dramaturgia, Porque eu sempre gostei de dramaturgia. Sabe como é que constrói uma história? Como é que desconstrói ah, uma é. história? E aí eu, eu, eu trabalhei na, na adaptação com eles e aí a gente. Eu, eu fiz a adaptação inteira da Terra com eles. E depois tem o homem. Entendi. Aí todo depois dia luta. todo dia tinha uma peça em cartaz que era relacionada a uma parte. Aí depois que ah, foi, montou entendi. tudo, aí ficava uma semana, ficava uma. Ah. Ou, entendeu? Na outra semana uhum. ficava outra. Depois fazia na quinta uma, e na público? sexta outra, no sábado outra. E o público Voltava. aparecia, ficava querendo Voltava. ver as capítulos. Quem via a terra capítulo. queria ver o homem, quem via o homem massa. queria ver a luta, quem uhum. via a luta queria ver os últimos dias. Que massa, que muito bom. Que são os quatro capítulos do Cunha. Muito bom. É, Flávio, após o teatro. Os quatro dos capítulos. Após o teatro foi que veio. As outras fases assim foi. da arte na sua vida. Foi. É, cinema, foi televisão. Em São Paulo, ainda ou foi. foi do Rio? Foi. E... Da questão de cinema, televisão? Foi em São Paulo. Eu estava fazendo Paulo. uma dessas peças no Teatro Oficina, uhum. a gente estava fazendo a peça que foi a peça que eu considero a peça mais importante da minha vida. Uhum. Até então, até agora. Todas são importantes. Mas essa teve um impacto muito grande sobre mim, por causa da minha natureza. Uhum. Que foi as Bacantes do Eurípides, feita pelo Teatro Oficina. Que é a história do, da fundação. Do teatro. Da criação do teatro. Bom. Entendeu? E a história do... do é Dionísios contra Penteu. A razão contra a, o caos. <laughs> e é muito bonita a peça. Que trata de tudo na vida. Trata, trata do, da essência do teatro e da essência da vida. Assim, então. então eu fiz essa peça. E eu fazia um papel que se chama Boiadeiro. Que ela foi adaptada para o Brasil. Entrou um, um personagem chamado... Era um boiadeiro. Chegava com um berrante. Pom, e vinha trazer um, um recado lá. Para... Para as bacantes e para o povo de Tebas. Aí, é, essa peça foi gravada. O teatro oficina conseguiu fazer o registro dessa peça com o apoio da Petrobras na época. Uhum. E nós estávamos fazendo o repertório do teatro oficina todinho e gravando. Show. Então foi aí que eu tive a oportunidade de fazer várias peças dessas 20 aí. E Vários. aí a pessoal foi te convidando. Pra... Não, eu trabalhava na companhia e uhum. cada montagem eu entrava num papel. A gente, todo mundo uhum. ia trocando assim, né? O teatro tem isso, Nossa. vai mudando, né? E aí eu tive a oportunidade de fazer esses, esses papéis é, da dramaturgia clássica, dos clássicos do, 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 do teatro e da literatura ocidental, né? Essas, a maioria dessas estão aí. Uhum. E aí fazendo bacantes, essas peças foram gravadas. E um dia, quando eu estava editando bacantes, que era um papel que eu gostava muito de fazer, na produtora que estava editando. É, a produtora tinha se associado com a Rede Globo para produzir a, a, a adaptação da obra do Ariano Suassuna que era O Romance da Pedra do Reino Muito bom, cara. ou o Sangue do Príncipe do Vai-Volta aqui em Itaperuá fazer aqui em Itaperuá de, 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 a, a montagem da peça e aí a, a mulher que tava, dessa produtora que estava fazendo esse negócio a esse desse negócio viu o editor montando essa cena de bacantes a minha cena do teatro Aí ela perguntou para um cara que tinha ficado, meu, meu brother, lá da produtora, por Fábio, se podia pegar uns trechos daquela cena mandar para diretor da, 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 da adaptação da obra do Ariano para a Rede Globo, que era o Luiz Fernando Carvalho, se ele se interessava em fazer um teste. Mas se eu autorizava ela a fazer isso. Aí ele ligou para mim e eu falei, pô, não precisa aí, isso aí não, não precisava nem pedir, né? era só fazer isso aí. Em que ano isso aí? Você isso, me... lembra? Não, não... Mais não, não vou lembrar uhum. não. Mas eu vou perder, deixa eu preciso me der 5 segundos não, me fica à vontade, fica à é, Foi, deixa eu ver isso aqui. Foi em mil, e, em Dois mil e... Dois mil e oito. 2008, uhum. né? É. E aí, foi lá para Globo. Então, aí foi para ele, mandou o material para ele. Ele disse, não, quero, esse cara tem perfil do que eu quero fazer aqui. Eu quero ver o que, eu quero que eu faça um teste com ele. Chame ele aí na produtora, mande ele escolher um texto. Ou do Ariane Suassuna ou do Guimarães Rosa e fazer um texto e fazer aí esse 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 teste aí eu fui fazer o teste fiz o teste e aí ele me chamou para fazer o trabalho mas eu já tava no teatro há cinco uhum. anos show qual foi o seu primeiro trabalho na tv foi esse a pedra do reino Se, e qual era o o, o, o papel fazer era fazia? Esse era que vontade, era, era... lindo pedra verde o, o Lindo Pé da Vida era um personagem que o Ariano criou, e em homenagem ao Lindo Pé da Azul, que é um cantador de viola. E a questão, a questão que a gente até já foi também é, é, tema aqui no podcast, né? Uhum. Das obras de Ariano, né? E que ele pedia, assim que o pessoal falava assim: você queria que a. O que você queria dos atores na, na, na encenação dos papéis, né? Até falando sobre o da Compadecida. Uhum. Ele disse: não, eu só quero que eles falem o mais natural possível, como a gente fala, uhum. como o Nordestino fala. Uhum. Isso também é né, nessa produção que você participou era algo que era era pedido para enfatizar, né? E claro que para você era uma facilidade tremenda, né? Você Não Nordestino. É. Normalmente quando o diretor chama ele nem fala, ele já chama o cara que tem. Ah, entendi. Show de bola. Não precisava dizer mais nada. Uhum. Ele só chamou o Nordestino, cara. Ah, foi só Nordestino essa. Foi o aí. Luiz Fernando Carvalho, ele tem esse filho, Nossa, ele tem bem. essa coisa. ele tinha esse poder, né? Uhum. De fazer do jeito. Que mais próximo do mais legal, digamos assim, do que a gente gostaria que fosse, uhum. né? De não ter que empacotar, não poder sair lá do eixo Rio São Paulo e fazer com gente de lá, imitando, fazendo um clichê e tal, não sei o quê. Então ele teve o poder de trazer a produção para cá, né? E pegou só atores daqui, da Paraíba, era só, do nor só, só nordestino. Muito entendeu? Bom. E aí nem isso nem era assim. Era, tinha todas as variações do sotaque nordestino lá dentro: paraibano, pernambucano, sei lá, hum. é, baiano. A gente já falou aqui sobre a questão da compadecida que eu citei, né? É que é, os artistas que estão da compadecida, né? A, a grande maioria de lá, né? Do, do sul-sudeste. Mas muitos ali eu, eu achei muito legal, assim. Então parabéns porque é, fizeram muito não. bem, né? Não, não. A, a nossa. Tem coisas e coisas. Uhum. Né? Peraí, aquela, aquela produção é uma produção feita com capricho, com esmero. Uhum. Com atores extraordinários, né? Como o Celton e o, o Matheus, né? Mateus. Que são dois atores extraordinários. Todos são extraordinários ali. O elenco ali é escolhido, né? Não, não uhum. tinha não não como dar errado. É possível fazer certas coisas. Agora não dá pra você chegar e ficar fazendo obra uma atrás uhum. da outra em, em, em esquema industrial. Entendi. Entendeu? Fazendo porque aí vai começando a esvaziar o, a coisa. Mas a minha opinião como telespectador, mesmo eles tendo se saído muito bem, eu ainda acho que é, pra retratar o nordestino tem que ser o nordestino, tem que não, não. A primeira... <laughs> <laughs> Precisamos é, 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 ter condições de produzir uma produção como essa. né? Isso é o que a gente está na luta agora. Uma das minhas lutas agora uhum, é isso: é trabalhar com produtor cultural para produzir essas coisas. Quer dizer, nós. É, eu, na, na arte, ela não exclui o lugar de fala. Uhum. Eu não posso excluir o lugar de fala de um ator como o Matheus, como o Céu, como, uhum. como os não, grandes certeza. atores do Brasil, como muitos e muitos. Ator uhum. tem muito ator. O Brasil tem muito ator bom, cara. Então, é, você não pode, né? Eles podem, tem o direito de fazer, pode fazer. Uhum. Mas, se nós pudermos, se tivermos. É, nós nunca fizemos muito, porque não, nunca nos foi dado a condição, né? Uhum. É né? Não. O que nós precisamos é condição, é investimento somente. Capacidade, meu amigo. Eu vejo aí o um monte de talento, o um monte de coisa que a gente tem para atuar, para escrever, para dirigir, tem tudo. É, mas, estamos à espera desse, uhum. de, de, desse contexto, dessa. Sure. dessa, dessa Possibilidade de fazer assim, e, e né? E como você também fez é, papéis que é, exigia um sotaque não nordestino, né? É, também, o né? pessoal pede, às vezes, pra você neutralizar Show. o sotaque, né? Muito bom. E aí foi um trabalho que eu fiz também na minha vida, assim, que foi importante pra mim. É meio polêmico, porque tem uhum. gente que olha pra você, tem gente que olha pra. Você, ah, você só tá se descaracterizando. Não, ah, mas tá atuando, né? Não, é, não, você uhum. tá se descaracterizando, tá perdendo sua raiz, tá perdendo sua origem, tá perdendo sua, sua identidade, tá perdendo seu traço, tá perdendo sua originalidade, tá perdendo... como, como assim, né? Mas não é isso. Uhum. Isso a gente não perde, não, né? É uma questão de você, como ator, você ter é, repertório, ter, poder fazer. Uhum. Por isso que você não pode dizer que os outros não podem fazer nordestino, porque se você pode fazer outros. Exato, exatamente. Por isso que <laughs> é isso. os outros não é. podem fazer nordestino? Inclusive, eu já vi já nordestinos né, na, na, nas novelas mesmo é. fazendo papéis, né? É. Que é o sotaque do, de São Paulo e do Rio de Janeiro é, também. Tem show de bola. É livre para todo mundo. Tem que ter de, todo, de todas as uhum. coisas. Agora, eu acho que o que precisa ter é uma organização, um pensamento que está tendo agora um pouco, uhum. né, a partir de políticas públicas, e etc. Que é o, o pensamento de dizer, vamos, vamos, vamos botar investimento uhum. em, na produção audiovisual, na produção da economia criativa, uhum. nos rincões do Brasil, nos cantos do Brasil, para que as pessoas produzam esse conhecimento é, requintado. E descobrir, né? Que, é difícil, e descobrir talentos, né? E acaba descobrindo é, talentos, né, é, Fábio? E dá emprego, velho. Com certeza, também. Não, também não, Para mim, na minha cabeça, isso é a principal coisa <laughs> atualmente. Com certeza. Tá não, de, é. também, e, e não só emprego para o ator, para a atriz, hum. mas para todo mundo que está envolvido você ali. Você imagina. Eu, eu lembrei agora, isso que você falou, de uma produção recente aqui, que foi aqui no Nordeste, que tem tido uma repercussão muito grande. É, produção da Netflix, o Cangaço Novo, que até Pronto, já aqui. grande, já. grande série. E que, inclusive está indo para segunda temporada, agora para ser lançado. Não sei se já saiu, mas estava para sair. Saiu até eu assistir. Vi, eu li que, sim, que E eu sair. vi que várias pessoas aqui da região, aqui da Paraíba mesmo, foram é, empregadas para trabalhar nas, nas gravações e tudo mais. Mas isso aí é bom, vou trazer isso para cá bom, né, pro Nordeste. Vou dizer para você, para você ter uma ideia, se eu é, tenho um projeto de um longa-metragem. De baixo orçamento. Uhum. O longa mais baratinho. Mas com padrão de longa-metragem, né? Eu tenho orçamento. É, eu posso dar 50 empregos diretos mais 50 empregos indiretos durante um período de três meses. Com salários pagos pela tabela. Não é pagando o que dá. Uhum. É pagando o que é. E o menor salário. Eu não estou falando de ator, não. Uhum. Estou falando do conjunto. De assistente, de técnico, de, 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 de maquiagem, de, de figurino, de tudo. Que é um conjunto, né? Por isso que é uma maquininha que, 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 que move muito dinheiro, que gera dinheiro, uhum. que gera emprego. Porque é muita gente para fazer um filme. Então, é, são, você gera 50 diretos e 50 indiretos. O menor salário é 700 reais por semana. Bom. Aqui na nossa região. Uhum. Ó... Qual, qual o emprego, né? Não, são poucos empregos que dá uma é, remuneração agora, dessa. É. Agora você tem que ter o quê? Um ciclo de produção, porque acaba um filme, você tem que ter outro, uhum. para não fazer uma vez na vida. Entendi. É, é o que sempre aconteceu, né? Então, faz história. um mas, porra, foi maravilhoso, uhum. extraordinário, e depois cadê? Não tem continuidade. Demora muito para ter de novo, é verdade. É. Então o, o, a, o desafio atual da cultura uhum. é construir ciclos permanentes muito bom de produção. Uhum. É isso que a gente está trabalhando em cima disso, né? E Mas um longa trazia, uhum. traria 50 empregos direto 50 indiretos com esse tipo de salário. E interfere em outros setores. Olha só como é as coisas. Eu vi um, um podcast esses dias onde foi falado sobre turismo, né? E, por exemplo, é, cabaceiras, né? É, cabaceiras taperuá viraram ali pontos turísticos. O alta Acompacida fez muito, muito, muitos Muita lugares coisa, né? ficarem. É, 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 <laughs> Virarem pontos turísticos é. né? de muita gente querer estar tá indo conhecer do Brasil inteiro. né? Ou seja, já uma, uma, uma produção audiovisual que já influenciou em outras áreas. né? E o turismo em si então, influencia em diversas outras áreas. É uma cadeia. É uma cadeia. E se você cortar a cultura daí, você deixa a cadeia manca. Uhum. Muito bom. Muito Ela bom. vai ficar alijada. Eu, eu tenho colocado pra gente falar no final mesmo, assim, é, focado em cultura. Vamos falar. Vamos, deixar de... não, vamos, é. vamos falar, um... continuar aqui na sua trajetória. <laughs> bota e foco aí, bota e foco. Bota e foco é. Você é. teve essa, essas participações no cinema, uhum. e aí as participações em novelas. Foi depois dessas participações no cinema? Foi uma sequência, foi também. Foi meio misturado, lá e cá, né? As novelas uhum. já foram quando você já estava no Rio? Foi, não, algumas eu estava em São Paulo. Algum... Não, não, a novela foi mais quando eu estava no Rio. Foi. As séries não. Uhum, entendi. A primeira série eu morava em São Paulo, aí eu vim para Paraíba. Aí a segunda série eu morava em São Paulo, aí fui pro Rio de Janeiro. Foi Subúrbia. Eu vi subúrbia. né é... O filme foi depois de Subúrbia, o telefilme. Uhum. É... Ah... Aí teve umas participações em várias novelas, assim. Entendi. Aí teve uns papéis maiores, também na novela. E... É... A última série, eu tava morando no Rio de Janeiro. Aruanas. Uhum. Eu tava morando no Rio de Janeiro. É, é, a gente conversando em off, você me falou da questão da novela Velho Chico, né? Foi. E que fiz, foi. Foi é, legal lá. Eu não, não vou saber dizer se ela foi totalmente gravada no Nordeste, mas ela deu muita ênfase ao Nordeste, né? Dá. E, é, fora, é, ela. Teve ela é no outros... Nordeste. O ambiente e... fictício dela uhum. é nordestino, né? Fora, ela teve outros trabalhos, assim, direcionados para o Nordeste, e que você fez parte. Teve o, a própria. A, a orientação na primeira, né? Uhum. Aí depois teve uma participação de um personagem nordestino em Novo Mundo, que era uma novela de época, né, sobre eu na época do, império, do império. Mas eu fiz um, um cara que era o representante de Pernambuco na corte. Tudo bom. É... Basicamente essas três. As outras era uhum. coisas de motorista, um nordestino que foi para São... que está no Rio de Janeiro, entendeu? Era, era participação é, de É, Entendi. É, falando de velho Chico, Flávio. Uhum. É, teve, assim, além da, da novela ter feito muito sucesso, né? Velho Chico fez muito sucesso na sua época. Algo que foi, assim, que enfatizou, algo até que foi extra ao que era a, a, o drama da novela, né? o que era a história da novela, que foi né? a morte do, do Domingos, né? Foi, o foi. ator que, que era, era, o, era o protagonista, né? O Domingos foi, da novela. Era. E aí, você, é. como alguém que fazia parte do elenco, você que fazia parte. Do trabalho ali, como foi ali para todo mundo é, aquilo, ah, ali, aquilo ali, aquele acontecimento não, ali? Não, qualquer. Quando você recebe a notícia da morte de é uma pessoa boa, <risos> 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 né? mesmo da pessoa que ela não é boa, mas quando você recebe, cara, como era o Domingos, por exemplo, uhum. que acaba gente boa, gente fina, acaba top. Ele. Foi, foi um, um choque, né, velho? Foi um choque violento para todo mundo ninguém esperava um negócio daquele, um, uhum. um, um, uma dessas tragédias assim da vida assim que a gente está sujeito a elas, né? Que a vida é isso, né? você planeja, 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 mas um, puf, na hora que o seu plano uhum. desmonta porque a vida faz o que não estava previsto e foi uma, uma dessas coisas ali. Eu tinha gravado com ele uma semana antes em, em Petrolina, uhum. porque como a novela passava na mais do São Francisco, né? O velho Chico. Uhum. Eu vim para as gravações externas de campo, em loco. Eram feitas em Petrolina. A gente gravou e tal. E aí eu voltei para o Rio. E eles continuaram. Aí eu estava lá e recebi a notícia. Eu vi a notícia. Eu falei com a produtora. A produtora falou comigo que eu, eu tinha contato com ela. Uhum. Aí eu fiquei sabendo. Eu tava acompanhando a rede social. Logo do sumiço eu fiquei sabendo. Aí depois veio confirma, a confirmação da morte dele, né? para continuar o, os Fui, trabalhos. Foi complicado. Não, foi... Não, aquilo ali não. não. Uhum. Quando... É, não tinha Desmontou como, tudo, uhum. né? Não tinha como. Entendeu? O diretor fez uma coisa linda, uma homenagem linda a ele, né? Uhum. Colocou ele no final, mesmo sem ser... Tal, fez uma montagem, uma coisa bonita. E... E deixou grande falta, porque ele era um grande companheiro de trabalho. Ele era um ator raro. Ele era um ator raro. Porque tem, assim, não vou dizer como é que eu posso dizer isso. Ele era um tipo de ator assim, que ele trabalhava com a alma. Show. Ele, ele tinha técnica. Uhum. Que é preciso ter técnica, naturalmente. Um ator precisa ter técnica. Ele tinha muita técnica. Mas ele botava a alma dele naquela técnica. Então você nem via a técnica. Muito bom. E ele era companheiro. Porque é uma coisa muito assim, negócio na arte, assim, é de ser de verdade, entendeu? Quando você, tá sendo, quando você é uma pessoa de verdade na vida, você consegue ser muito mais de verdade na cena. E ele, ele, ele tirava as máscaras, ele sabia usar as máscaras botar bot tirar e pôr. Ele tirava, ele, era, ele entregava o coração dele a você na cena. Uhum. Ele Dava confiança. Uhum. Fez muitos amigos, Flávio, nessa trajetória lá no Rio São Paulo. Muitos amigos que eu ah. digo assim. É, que, assim Conhecidos nacionalmente como foi o, o Domingos. Você já sentou até assustar para mim também, Alguns, alguns. Alguns, amizades alguns amiz, Algumas amizades que ficam, uhum. né? Conhecer, você conhece muita gente. Uhum. Tem gente que eu conheci, que tem simpatia comigo, que eu tenho simpatia com a pessoa, a gente não se fala, não tem amizade, mas se eu precisar de alguma coisa, ligar no telefone, Sim. posso ligar no telefone dela. Entendi. Né? É... E tem gente que é amigo mesmo, que se fala um com o outro sem precisar de nada. Assim. Se... É... Tem contato frequente, né? Entendi. No do cotidiano, assim. Você continua ligado na pessoa, trocando ideia, tá, não sei o que, Alguns ao longo desse percurso. Esses aí são os alguns, né? Poucos. Nessa trajetória hum. sua, Flávio, é, chegou em algum momento, assim, sofrer preconceito por ser nordestino? Rapaz, eu tive muita sorte porque eu fui para o teatro oficina. O teatro oficina acolheu os nordestinos. Uhum. Entendeu? Então, naquela bolha, eu fiquei naquela bolha do Teatro Oficina, muito protegido. Porque o Teatro Oficina recebeu o no nordestino. Tem um cara chamado é, Surubim Feliciano da Paixão, que era um cara de Surubim aqui em Pernambuco, uhum. que foi pra lá nos anos 70. Três, quatro gerações antes de mim. E desde então passam nordestinos pelo, pelo Teatro Oficina. Então lá eu tava em casa. Entendeu? agora é claro que chegavam os elementos isolados assim uhum. os indivíduos da cabeça eh, às vezes dava problema você brigava né? <laughs> eu Imagina. já briguei por causa disso entendeu já troquei Imagina. Porrada já por causa disso, mas não era uma coisa que eu posso dizer assim. Foi é. um ambiente, não eram uns elementos uhum, isolados, feliz, assim, feliz. umas pessoas isoladas, uns, uns, umas bestas isoladas que tinha sido. <laughs> ah, chegou uma hora que eu... foi, foi complicado, o cara. A tipo, ah, gente do nordeste, aí ele... falei, pá, pá, pá. Ele deu, meu de negro, o terror Essa foi a altura, né? Pelo menos na época, <laughs> eu, eu, eu lhe perguntei isso, Flávio, porque eu acho que. Há um tempo atrás, né, no Brasil mesmo no geral, é, isso acontecia em todos os setores, em todos os segmentos que a, que a gente é fosse para lado do Sudeste, né, Acontecia. É Só que hoje que com a internet, eu acho. É, isso aqui também é um tema que a gente sempre entra aqui. Eu acho que com a internet está é, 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 muito menos, porque é o seguinte, eu, eu assim, eu vejo dessa forma. Se eu estiver errado, você pode até discordar de mim. É, muita gente né, sempre viu é, a gente como. Pessoas inferiores, né? O pessoal de outros de outros de, do sul do sudeste é né? muita gente, não todo mundo, uhum. claro. Uhum. Elementos que nem você falou, alguns elementos, é, né? Viam é. a gente como inferiores e tal, mas hoje, com a internet, com a rede social, eles veem que aqui onde a gente vive tem gente boa, tem gente talentosa, tem gente inteligente, não é? Não, e principalmente também quando há uma produção aqui, uma produção audiovisual aqui na nossa terra com pessoas daqui, uhum. né? Eles veem que, é o que nós não, vamos fazer agora. Minha opinião estava errada, vocês estão. É, produzindo um, o okay, que? Um longa, eu vou contar daqui a pouco. Quanto é Foi só forma. um corte <laughs> show de bola. <laughs> então, é, é, eu acho que hoje é, muita gente, até que tinha uma opinião ignorante, tá deixando de ter por conta do que a gente tem mostrado, né? E muita gente tem elogiado também esse projeto aqui, porque eu tenho trazido, por exemplo, vaqueiros, eu tenho trazido aboiador, Perfeito. né? Então. E para mostrar que ah. é, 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 assim, às vezes um cara vem aqui e tem uma sabedoria impressionante. E a gente também é, cita pessoas, né, que tem uma sabedoria impressionante que nunca foram nem, nem uma escola, né? Um exemplo vivo disso é o, o grande poeta Leonardo Bastião, ali de Tarpetinho, né? né? Eu é, tive lá fazendo uns, uns, uns conheço, um Morão Voltado. Eu com Leonardo, ele. Poxa, eu tenho uns vídeos rapaz, com ele fazendo Morão Voltado, e yeah, <laughs> é rapaz, Leonardo, Leonardo. Eu até com saudade dele, estava me lembrando <laughs> dele esse dia, eu falei, rapaz, faz mais de dois anos que eu vi Leonardo. Na pandemia ainda. A gente fazendo um moron. Um, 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 a gente ficou uma tarde toda, velho, fazendo um morão voltado. Rapaz, e aí. O bizarro do doido me mandou os vídeos. <laughs> eu, eu vi, eu, inclusive, parabenizar ele que o canal dele é... faz um trabalho muito lindo, bom. Lindo, um trabalho lindo, incrível. Lindo, e Leonardo eu fui atrás, né? Busquei. É, com, até o livro dele eu adquiri, né? Através da sobrinha dele e tudo mais. Só que me, ela e outras pessoas já me falaram que. Trazer ele pra cá, pra esse ambiente aqui, ele não vai conseguir, né? Não. mas vai dar vai dar certo eu ir lá. Eu vou lá primeiro, conhecer ele pessoalmente, é. né? Pra ele me conhecer aqui. Me disseram que quando o cara hum. chega lá, ele fica meio assim, né? Mas depois ele vai se soltando, né? Isso foi um encontro de alma dele, velho. Eu acho que vai acontecer a mesma coisa com você. Oxe, show de bola, tenho, se Deus quiser. Não, tenho, não, não tenho dúvida. <laughs> e aí, Flávio, onde eu quero chegar? A internet, graças a Deus, muita gente critica a internet, fala mal da internet, mas tem muita coisa boa na internet também, cara. Tem muita coisa boa. Depende do que você procura, né? do que você busca. Aquilo, né? A, tecno a tecnologia, ela uhum. existe. Ela é pro bem e pro mal. Quem usa é que vai uhum. dar, essa, dar essa definição, né? É, eu acho que tem muita coisa boa na internet. E o que, é que acontece? Nesse assunto que você está falando, a gente muito tempo ficou com esse pensamento colonizado. Nós mesmos achamos que somos inferiores. Que é como os, que os outros querem nos inferiores. Uhum. Lá, porque isso é uma coisa histórica, é um processo histórico, sociológico, né, político, de construção de uma sociedade. Uhum. Né? O Nordeste foi colocado nesse lugar de um lugar, se como Calango, as pessoas são inferiores, têm a cabeça, tem, água, tem a assim cabeça deformada, né? que é maior que as outras. Essas essas de tudo que o marketing vende, o marketing é da, da de algum de, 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 de algum, de, um, de uma forma de, de pensar a sociedade, a realidade, é. né? vende que a gente tem a indústria da seca também, uhum. né? Os próprios nordestinos que têm poder de decisão aceitando um jogo de, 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 de exploração, de submissão e nós aqui embaixo recebendo a educação toda em cima disso então nós mesmo agora a gente reage né na reação a gente não nós somos bons nós somos fortes uhum. nós somos inteligentes nós somos talentosos e nós somos mesmo Exatamente. né agora o mundo está mudando e, isso, e esse, nós, essa nossa reação está sendo vista e está sendo uhum. compreendida e está sendo e, em muitos casos é, ab, e, abrindo espaço exatamente na, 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 que é, é, no eu mundo. vejo assim é, acabou isso principalmente é, citando <laughs> acabou um isso. podcast quebrando uma questão de quebrando paradigmas que foram criados estereótipos uhum. por exemplo vou dar um exemplo aqui para que eu vejo que tem acontecido muito através do podcast uhum. o, o que era o estereótipo criado sobre o vaqueiro era muita gente é, dizer que o vaqueiro era sem futuro, que o vaqueiro era só cachaça, que o vaqueiro era só isso e aquilo. Cara, eu tenho recebido vaqueiros que são assim. É, eu recebi. É, Quarta-feira, agora, essa semana, eu recebi o Washington uhum. Luiz. E o Washington uhum. Luiz deu uma aula aqui sobre a vida, cara. Sobre a vida. Um cara altamente articulado. Então. O um cara que é vaqueiro, posso então. ter ideia? Diga aí. Não tem nada a ver, com uhum. outro, né? E profissional, entendeu? É, Vai então... pra vaquejada como um profissional, pra trabalhar. Onde? Isso é. É... Vaquejada é uma coisa linda. Eu tô fazendo, uhum. eu tô fazendo um pequeno documentário. Show. Sobre com as meninas vaqueiras do município de Iparetama. Ah, e ali da região. Eu não pude pegar todas, porque tem muitas. Uhum. Eu não, não consegui colocar todas, porque eu nem tinha tempo, nem tinha, nem tinha verba suficiente. Uhum. Mas eu peguei algumas, de Tuparetama principalmente, e a gente está fazendo uma, série, uma websérie documental que se chama Sonho e Perfume de Cavalo e Gado. Muito bom, cara. Sonho e Perfume de Cavalo e Gado é um documentário de entrevistas e de bate-papo com vaqueiras do, agora, aqui da região. Nesse circuito de vaquejada, nosso, Churra. sonhando em chegar no circuito grande. Vai ser lançado no. E no, com nas os pais dela, sociais, com a família e tal, vai. Eu me manda na época ah. que lançar, que eu vou estar divulgando. Nós, nós acabamos de, de, de captar o material, uhum. fizemos a captação, e aí a gente tá, vai fazer o processo muito de edição e montagem, daqui a pouco a gente vai fazer o lançamento. Muito bom, cara, tá, isso é, é, muito bom, produzindo, é muito bom. Isso é uma das coisas que a gente está uhum. produzindo em Tuparetama começando a produzir nesse movimento de construir indú uma indústria audiovisual na nossa região para dar emprego para muita gente e para reconhecer as nossas tradições, a nossa cultura. É vaquejado, que é uma coisa maravilhosa, uhum. extraordinária. Meu avô era vaqueiro, meu pai era vaqueiro, eu quase fui vaqueiro. Ainda hoje dou umas carreirinhas, mas não sou, pro... uhum. entendeu? Mas acompanho meu sobrinho, acompanho meu irmão. Bom, né? é... é importantíssimo você trazer os vaqueiros aqui. Ó. A menina vaqueira. Uhum. Tem que trazer as meninas pra cá. Elas têm muito o que falar, porque a categoria delas está sendo um pouco. Assim, a galera. Pronto. Ontem a Diz que está dando uma ontem. oportunidade, que é maravilhoso ah, e tudo. É. E está sendo realmente, já é um espaço uhum. que elas cavaram e tal, já conseguiram uma coisa ali. Mas. Ainda está muito longe. E, e tem muito para se fazer muito pela categoria aí, feminina. Viu? Ontem a gente falou bastante sobre isso com a Niele, Olha, não é um coincidência, ela. né? Meu? Ela não veio é coincidência, ontem essa Vaqueira, que foi campeã do, do X1 Aposta Ganha que teve aí ultimamente, hum. né? Que é um grande campeonato. E é ela falou, do sumé. ela falou, é, do sumé. Então, Já vi falar dela, já vi as corridas dela, foi já, legal já ontem, viu? É, ela é foi massa o papel. E ela falou é justamente isso aí. E outra coisa, que elas têm. A mesma despesa que o masculino então, tem, entendeu? Mesma despesa, o cavalo come do mesmo jeito. Exatamente. Entendeu? Assim é o mesmo preço. Um boi custa o mesmo valor para botar na dela pista. É menor. Entendeu? O tempo que gasta é o mesmo para ficar uhum. bem treinado. Verdade. É. O petróleo custa a mesma conta, o mesmo, o mesmo valor para levar o cavalo para a vaquejada. Também. Né? Exatamente. É porque chega lá, o prêmio, proporcionalmente, se olhar o preço da, da, da senha masculina e o valor do prêmio, o preço da senha feminina e o valor do prêmio da senha feminina, é, a, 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 a regra de três não, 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 não bate, entendeu? É a mesma coisa. Agora a, a comparação fica é diferente, diferente, é, é desproporcional. Uhum, com certeza. Flávio, voltando para a volta. parte da agora da, bota, da da, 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 da sua parte cultural e das atuações uhum. é, outra pergunta, né? perguntei sobre a questão do preconceito né você deu uma resposta muito massa e, e aconteceu já de você ser subestimado em algum papel que você foi fazer Não, e você percebeu que foi por conta das suas origens, do, do, de você ser nordestino, e depois uhum. que você fez a atuação a pessoa disse, cara, eu te subestimei mas tu me surpreendeu aconteceu sim, isso? Sim, sim com a pessoa que hoje é, é minha porque eu trabalho com, trabalhei até uhum. até a, a, a pandemia com frequência. Depois não que eu vim embora, né? É, com pessoas do próprio teatro. Que quando eu cheguei no, no Teatro Oficina, <laughs> a gente estava fazendo uma para fazer uma montagem que era sobre o Cacilda Becker, que era a maior atriz de teatro do Brasil. E não tinha ator nordestino, não tinha personagem nordestino dentro da dramaturgia. E eu era nordestino com sotaque pesadão do, do interior de Pernambuco. Uhum. E... Em uma reunião, uma atriz questionou, mas ele é nordestino, como é que ele vai fazer esse papel que não é nordestino? E eu não tinha ainda a capacidade de neutralizar o tá? Porque era a minha primeira é, peça, é. estava começando, e tal. É. É... Mas o diretor convenceu que no teatro não tem isso. Muito bom. Porque o que importava era da vida ao personagem. E foi assim que eu fiz, procurando da vida ao personagem. E daí até que teve um retorno bom depois ela até ela entendeu mas entendeu show de bola e depois ela mas ela ela não foi ela, uma coisa ela de preconceito tipo, não uhum. foi um questionamento estético uhum. assim dela não e assim é, é, eu não digo nem a questão de preconceito mas de assim, questionamento mesmo é né? é de assim é, da questão cultural mesmo que foi criada no é. nosso Brasil você acabou até de citar isso aí da questão midiática e tudo mais né que por muitos anos é, a, a imagem que era colocada do no Nordeste era justamente disso, que era só seca, que não tinha é, água, que não tinha... Isso, aquilo outro, né? Pois é. E hoje, e hoje, com a internet, a gente cansado, a gente lama. quebra todo, todo, todos esses paradigmas <laughs> com a internet hoje em dia, entendeu? Quebra tudo. Exatamente. Né? Nós somos cidadãos do mundo. Acabou isso. Eu voltei por isso. Uhum, muito bom. Para ser ator, para ser diretor, e não preciso mais roteirista, eu não, é claro que eu estou sofrendo um pouco com isso porque tem coisas que eu ainda não que a gente não tem uhum. e tem, tem que ser construídas todas. Mas para ser algo dessa natureza e para trabalhar numa indústria de produção que acolha isso que te dê emprego e dinheiro, a gente não precisa mais correr para lá, entendeu? Não precisa mais correr para lá. lá, porque a tecnologia, a internet, a, o barateamento da tecnologia digital para fazer cinema de alta qualidade de alta performance, está ao alcance da gente. Verdade. É, os talentos são... É um celeiro. A gente Eu tem um celeiro acho. imenso de talentos. Uhum. Só precisa o quê? Investimento num pouco de tecnologia, um pouco de conhecimento. Nós somos iguais a todos os Seres do planeta, os mais avançados, os, os, os mais a, mais inteligentes, nós temos a mesma inteligência, nós temos a mesma capacidade, nós temos a mesma inspiração, talvez inspiração até mais. É, eu, eu acho que a gente, <laughs> uma, a gente tem uma peculiaridade que, quem até lembrei agora do grande professor Antônio Mariano, ele é da Sato Camarão, o professor Antônio Mariano, o futuro um é grande, nós. grande pesquisador, historiador, sabe, e ele é, estuda muito é, genealogia e ele falou que nas nossas, as nossas descendências do nordestino, de fato, é, parece que veio toda a, toda a parte mais criativa, a criatividade mais forte veio para gente, para o nordestino. Né? <laughs> Mas a gente tem isso, né? É, exatamente. E eu, assim, eu concordo demais, né? Como diz, eu sou bairrista mesmo nessa parte aí. <laughs> né? Mas é porque a gente tem influência muito forte, de, de culturas muito fortes, né? A gente é, a gente é índio, é verdade, negro verdade. E, é, e é mediterrâneo também branco ali da, da, da península ibérica é. e a península ibérica além da cultura europeia eurocêntrica ela trazia nela por causa das invasões bárbaras a cultura oriental do, do oriente médio a cultura síria a cultura a cultura do, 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 da mu musical da poesia é. da literatura eu vi um cara comentou esses dias é em, em, um, em, um, em um conteúdo do podcast Nordestino que também a, a, o aboio, né, os aboiadores ah. é do Oriente Médio assim, é assim né, então. a descendência do Descendentes, exatamente. aí, cara. É, exatamente. É, exatamente. é. É, é. <laughs> exatamente. Exatamente. E, e isso é muito interessante que eles usavam isso para acalmar os animais, acal acalmar a manada do boiada, é e aí, cara. Como o vaqueiro usa para correr a vaca, né? Uhum, exatamente. E, Interessante demais, né, cara? Uh, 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 uh. Isso aí. Isso precisa, é, é, tipo, história não falta no nosso nordeste não, para produções audiovisuais, né, Flávio? Não, nem história muito. a gente é, tem. Essa cadeia eu... que você falou que precisa ter. De tipo... Acabou uma produção aqui... Já começa outra... É. Isso vai ter... Isso, vai, isso não acaba não... O assunto não... Não acaba não... mano Verdade. Não acaba não... Mano. Eu, tô, eu tô assim... Então... É isso Arthur... A gente uhum. não precisa ir para lugar nenhum hoje... Pô, assim... É natural que você sinta no jovem... Esse ímpeto de ir embora... Uhum. De ainda não entender... E é normal... Porque o jovem quer conhecer o mundo... Né? Na, na, quando a pessoa está ali com 16, 17 anos, né? terminando o ensino médio e tal, tu pode também assim: forma 100 jovens, uma média de 100 jovens no ensino médio por ano e 95 vão embora. Por vários motivos, mas relacionado a isso, As limitações do, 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 do lugar. Né? E porque quer conhecer o mundo e é legítimo que deve ir mesmo. Mas se a gente oferecer condições deles trabalharem, eles vão gastar o dinheiro dele como turista. E não sair por obrigação, mas por alternativa, por, por, por escolha. Muito bom. Né? Com certeza. E é isso. Agora, a gente precisa fortalecer. Fortalecer significa isso. Que a gente consiga produzir coisas e a gente fica, consiga ficar. É, é, Flávio, outra questão também que eu achei muito legal. É, é, no dia que eu fui, que eu visitei lá, com o Romulo, lá, a, como é que chama? O o Instituto a, o, da ah, Cultura. Não, não, não. O laboratório audiovisual. O laboratório audiovisual, rapaz. É. Rapaz, eu achei muito interessante lá aqui que você falou. Que eu toquei num assunto lá sobre valorização da cultura, né? Sim. E que você falou um negócio tão massa que eu disse, cara, isso aí você. Isso era bom de dizer no podcast, isso aí, né? Que você foi falou, oxe, nós vamos na hora. E a gente tocou no assunto, né? Da questão de valorização da cultura. E que eu falei que, tipo, hoje é, eu percebo, né? O que muitos produtores culturais sentem na pele, né? Hoje eu percebo, né? Eu não sou é, um, um cantor, eu não sou um músico, né? não sou ator, né? não, não, não participo de, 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 de peças teatrais, nem filmes e tudo mais, novelas e tudo mais. Mas eu, hoje eu me vejo como um agente cultural, porque eu, através desse projeto, eu estou perpetuando nossa cultura. Eu estou externando Com ela para o mundo todo, porque a partir daqui vai para o mundo todo assistir, né? O pessoal de fora do Brasil e tudo assistir. É. E... É, eu vejo que eu, eu sinto uma falta, entendeu? De uma valorização, e não é valorização financeira, não é. Eu sinto uma falta de, de pertencimento, entendeu? Da pessoa dizer assim: é, eu sou da terra que tem isso entendeu é, e tipo assim é, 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 muito muitos muitos brasileiros muitos nordestinos é, dão valor a, a por exemplo a artistas internacionais que são bons também que são ótimos né uhum. mas às vezes menosprezam o cara que é o vizinho dele é. né o cara que mora dentro casa na rua não obra dele, é milagre não é isso né e aí é, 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 eu, você é o cara que, que sabe demais descrever de isso e, e me responder essa questão é, por que é importante valorizar a cultura local? Porque é, é, é importante valorizar quem produz a cultura no próprio local que mora, no próprio município. E o que, que mora. foi que eu disse, a tu? O que, é que eu respondi? Você me deu uma resposta tão <laughs> filosófica, cara, tão massa mas que tem que dizer. Mas responde sobre isso de novo. Mas você tem é, é, não, a porque, resposta aí é, né, de toda não, a sua o que, vivência. Porque, porque é o seguinte: O que você, a gente estava falando que que é a cultura, uhum. né? E eu cheguei eu dizendo a você que eu tinha até uma opinião, até ignorante sobre a cultura, só que eu tô aprendendo a cada dia o quanto é importante e que a eu cultura, acho, na curso. minha opinião, que você valorizar a cultura de um local, você vai é, indiretamente valorizar vários setores da, de Tudo. uma sociedade e você nem percebe. Né? Porque o pessoal assim, é muito sistemático, quer que as coisas sejam assim, por exemplo, ver um cara é, fazendo uma poesia, ver um cara fazendo uma música, ver um cara fazendo um forró. E tal, e diz, em que é que isso vai melhorar a educação, em que é que isso vai melhorar a saúde? Mas é indiretamente. O pior cara, cego é aquele entendeu? que não quer ver. Você Primeiro, um a, pessoa diz isso, a pessoa quando diz isso, ela não quer ver. Não é que ela não vê, ela não quer ver. Porque, meu amigo, poesia, teu nome é educação. Cultura, teu nome é educação. Arte, o teu nome é educação. Tudo isso existe, a cultura existe para educar o ser humano. A pedagogia pela lógica, a cultura e a arte pela sensibilidade, pela emoção. A cultura existe para curar as dores da alma. A cultura existe para organizar todo o sistema de produção de uma sociedade. Sem a cultura qualquer sociedade definha, degrada. E hoje, além de tudo isso, a cultura é um esteio econômico. A economia criativa representava, até 2016, que em 2017 começou um desmonte, 3,22% do PIB brasileiro. Não é pouca coisa. Não é pouca coisa. Entendeu? O audiovisual aí dentro, o teatro, as artes plásticas, o sistema das artes, que é o que a gente chama de cultura. Sendo que cultura é tudo, né? Uhum. Gilberto Gil diz uma coisa interessante Ele tem um vídeo, ele diz Olha, cultura não é uma coisa extraordinária As pessoas querem dizer que a cultura é uma coisa extraordinária Cultura não é extraordinária, cultura tem que ser ordinário. Cultura tem que estar no prato Tem que estar na mesa das pessoas todo dia A cultura uhum. tem que estar no cotidiano das pessoas Por tudo isso, porque ela é um elemento Imprescindível da construção de uma sociedade Você fez uma... uma, uma agora há pouco, né, Quando passei na padaria, você estava tomando café você fez uma comparação muito boa, cara, e muito concreta, né, com relação a isso. Tá passando o jogo da seleção brasileira, eu acho que tá até passando ainda, né? Só que já há bastante tempo, né, não, não, a gente não tá mais, é, assim, o brasileiro, em sua maioria, não tá mais tão interessado pela seleção brasileira como a gente já teve. Né? A gente tinha, assim, parava mesmo para ver. Eu né, nem, nem sabia que tinha um jogo hoje. Eu também não sabia, cara, olha só. <laughs> e. É, é... A gente vê a questão do, da postura dos jogadores, que eles não têm mais aquele amor pela camisa que já foi tido em outras épocas. E aí você pegou e falou assim na lata, cultura que falta nos jogadores, né? Muita mídia, aí tipo, muita gente direciona. É porque é muita mídia que eles querem, é porque eles só querem saber de dinheiro, né? E tudo mais. Mas falta o que neles? Então, cultura, educação, <laughs> poesia. Entendeu? Informação, matemática, química, física, falta cultura no sentido amplo. E no sentido estrito também. Porque a cultura é assim. no né? sentido amplo, é conjunto tudo, com a de tudo que a humanidade produz de conhecimento. Ciência, tudo. Né? E com a arte dentro, o sistema das artes dentro. E no sentido estrito, o sistema das artes. A cultura é poesia, é teatro, é né? cordel, é, é, é pintura, escultura, é tudo. Né? Então, falta cultura. Porque o que, é que eu acabei de, de, de citar anteriormente? O que, o que faz a degradação de uma sociedade é o declínio da cultura. Você vai treinar a cultura, os caras vão ficando vazios. É o que? É o utilitarismo. Uhum. A coisa vale pelo valor material, pelo valor do dinheiro. Eu adoro dinheiro. Não, não uhum. pense que, que eu tenho que pegar contra dinheiro. Você também ganha dizer dinheiro. De jeito nenhum, O dinheiro não. é necessário. É necessário. Eu precisa, gosto de dinheiro né? para ter uma vida boa. Mas ele não pode ser o que, o que eu sento de tudo. Mas pode, aí, cara. quando você uhum. cega e você não sabe que o dinheiro é para você ter a oportunidade de cultivar o um refinamento cultural para você ter tempo de ler. Pra você Tempo de ir, tem ir para o cinema, tempo de ir para vaquejada, tempo de ir para cantoria, tempo de ir para embolada, tempo de ir para forró, tempo de ir pra... Porque a vida, entendeu? Isso, é tá isso. Bem, aí fica senão esse... Você, es... Senão você usa o seu tempo só atrás do dinheiro. É, né? a humanidade montou um sistema... Eu não gosto muito de usar esses termos políticos, uhum. mas às vezes a gente é obrigado. O neoliberalismo, ele é a versão mais violenta do lucro. Uhum. E nisso... Houve do, do, da década de 40 para cá, so, são sociólogos que fazem esse uhum. estudo, não sou eu que estou dizendo, um esvaziamento constante da, da, das culturas. E o ser humano se tornando cada vez mais objeto, mercadoria, fetiche, esvaziado. Entendeu? Então, e aí vem a cultura que cura isso. Olha, o teatro. É curar a dor da alma. Quer dizer, o, que que, o teatro é o quê? Ele ensina o quê? A compaixão. Os gregos iam lá na peça de teatro para ver a tragédia. Por quê? Porque eles faziam uma cura espiritual. Eles choravam. Eles uhum. botavam para fora. Eles expurgavam. Entendeu? Entendi. A dor da vida. E isso era feito conscientemente pelos gregos. Era, um, era uma psicologia coletiva. Com elementos religiosos. Entendeu? Uhum. Então aí a cultura cura ela já desiste no nome mesmo né? é Show de a bola. cultura cura a cultura eleva a cultura uhum. aumenta a compaixão o sentimento de compaixão de solidariedade Verdade. entendeu de responsabilidade essas coisas, culturais cultura é isso. E hoje. E hoje a gente sabe que ela é um instrumento econômico, faz sempre questão de chamar atenção para isso. A cultura é um instrumento econômico poderoso. A nossa região aqui, você sabe disso, sempre uhum. sofreu com isso da, da imigração, das pessoas irem embora porque não tinha oportunidade. E aqueles que souberem ver investir a mentalidade. Agora eu lembrei o que eu falei para você lá no dia. Uhum. A mentalidade do gestor, dos gestores, não foi isso? Foi. Que souberem entender o que é a cultura, o poder da cultura, o poder econômico e gerador da cultura e souber fazer o trabalho, a gente pela primeira vez na história pode reverter a face econômica da nossa região com um sistema de produção que realmente faça a gente elevar o patamar de, de sociedade nordestina, de não precisar sair, de não precisar da tecnologia dos outros, de ter a nossa própria tecnologia, de ter, tá onde tá na cultura. E, e assim, eu, eu, eu chego até assim, uma dúvida que eu tenho, é Flávio, sobre essa questão, já vindo para a parte micro mesmo, né? É, o que é que acontece assim com, não vou dizer que, que a palavra é marginalização, mas com um, um certo descredenciamento do grande agente cultural que tem em determinados lugares. Né? E vou citar nomes, é, Grande Pinto do Monteiro, né que eu busquei uhum. e vi o fim dele como foi, Isabel né? da Loca que foi recentemente. Né, que se foi recentemente é Um cara como Diniz Vitorino Que eu só descobri que ele era daqui da cidade de Monteiro Porque convidados que vieram aqui do Pernambuco uhum. São assim Admiradores, muito, muito admiradores dele uhum. E da obra dele né? E eu tenho perguntado a pessoas daqui da cidade de Monteiro O pessoal não sabe quem é né E assim Eu, eu acho que uma, houve, houve né, Um processo de descredibilização, né, de, de, de pessoas, e eu não sei se o sistema político fa faz isso com, assim, se sentindo ameaçado dessas pessoas se destacarem e quererem ir para a política, e às hum. vezes nem querem, pai. os caras só querem fazer a arte deles, né, o que, o que Deus deu a eles, o dom deles, né, hum. e, e isso faz com que a gente forme gerações que não sabem, né, o, o, o quão rico é o lugar dele, o, ah. o, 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 o quão o potente é o lugar dele de ter produzido pessoas tão potentes, tão, tão criativas, tão grandes né como já produziu. Né? E, e não chegou ao conhecimento dos jovens. Né? Eu não culpo os jovens disso. Não, eu, não. eu acho que eles são vítimas não, do sistema. É. Né? Isso aí é o que eu acho. Né? Uhum. Isso aí é uma resposta, uma resposta pessoal. Uhum. No geral, é, a gente tem que ir assim. Quando a gente diz o sistema, o que, que é esse sistema? Né? que Essa palavra também foi usada muito para uhum. manipular muita gente nos últimos tempos. Ah, é o sistema. Ah, é o sistema. Nós estamos derrubando o sistema. É o sistema, é o sistema. Eu tenho muito cuidado com isso. Mas uhum. existe realmente um sistema? Uhum. Qual ele é e como ele é? É que ele foi. É difícil saber, porque uhum. ele chega para a gente aos pedaços. As, as informações a gente recebe elas fatiadas. Então, para montar isso quebra cabeça todo, né? É, é tal. Mas existe, né? Um, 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 digamos assim, um núcleo do sistema que ele é, quando chega a determinados momentos assim ele não tem interesse numa educação absoluta porque isso é uma libertação absoluta que não pode acontecer para ele e é isso aí cara libertação a palavra é essa porque né? a cultura liberta a educação uhum. liberta e ela não pode acontecer porque ele precisa de mão de obra ele precisa de obediência uhum, obediência exatamente é preciso de obediência. Então, no geral, existe isso. E é uma negociação, um jogo de forças das organizações institucionais, de artistas, de escola, de tudo, do conhecimento, tal, tal, tal. É um jogo de disputa, uma disputa em torno disso na sociedade. Há um conflito em torno disso. E às vezes acontece de vir uma onda mais conservadora ou mais reacionária e a tendência é de destituir os aparelhos, desmontar os aparelhos culturais, de dissolver a educação. Principalmente a, a educação universalista, que ensina a pessoa a pensar o conjunto. E a pessoa ser treinada somente para operar o microfone, ou somente para servir a água, ou somente para fazer a transmissão da câmera, ou somente para tocar o pandeiro, ou somente para uma coisa, ela vai segmentando. E aí as educações que dão a consciência do conjunto da humanidade no, no mundo que a gente vive. Dá uma consciência política naquele sentido de, liber... de lutar por liberdade, de lutar por. E a cultura está relacionada com isso, a arte está relacionada com isso. Porque quem é que inova? Mas vem umas ondas muito fortes. Isso já existe no, no, em algum núcleo do sistema frequentemente. De vez em quando, isso se manifesta politicamente, com muita força. Isso existe, isso que você desconfia. Uhum. Eu tenho um amigo que fez uma tese na, na, na UFRJ no Rio de Janeiro, que ele estudou o, o projeto da ignorância. Quanto menos conhecimento, uhum. mais fácil de trabalhar barato. Mais fácil de manipular. Uhum. Mais fácil de manipular, por quê? Porque quando, quanto menos conhecimento tem, você funciona mais com a emoção. Toca na emoção e ele vai fazer o que você disser. É mais fácil também de achar chato coisas interessantes. Exato. <laughs> Porque eu já, já vi muito. Eu, eu, eu não consigo é, largar o, o pensamento. Local, não, cara. <laughs> Mas é isso Porque, mesmo, entendeu? Ele é revolucionário, ele é futurista. Uh -huh. é, Eu... o que é o futuro, é a revolução. Uh -huh. É isso aí. Eu acho que é isso, isso reflete demais pô, na, na, na força que tem a compra e venda de voto, por exemplo. Entendeu? É um ex... no interior do não, Nordeste. Não. Isso entendeu? é um reflexo. Esse, uh -huh. Isso faz parte desse sistema que precisa da ignorância. Isso é um, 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 uma tática dessa grande estratégia. Entendeu? Uhum. -huh. Vamos dizer que o cara é um louco, né? Exato. Ah, é, é a teoria da conspiração. E eu, dou uma, né? um exemplo, eu dou um exemplo <laughs> prático Olha, disso. Ó. Tá conspirando a, ali? A, as cantorias sempre foram um negócio forte, as cantorias de viola sempre foram um negócio forte. E vários poetas já vieram aqui e disseram: cara, tem cantoria de viola que é uma aula que você tem ali, né? Agora, pegue assim, a maioria dos jovens, os da nossa terra, e, e chama uma cantoria de viola, eles vão dizer: o okay, quê? Isso é chato. Não é. É, é, na, no, no, no ouvido deles não entra a informação só entra é, é, é. é isso que entra para eles né é, mas não isso... entra conteúdo não. né não. e aí eu, eu é pouco eu, conteúdo eu, ou nada, é, nada né? então isso, isso eu acho que é faz esvaziamento desse esvaziamento é. cara entendeu é. hoje se você vê cantorias antigamente era lotado de gente é. de cantoria antigamente né seja é. numa casa seja num bar hoje em dia cara o, o continua ainda os guerreiros da cultura inclusive o grande Michel Torres mandar um abraço para ele que é um jovem que é, é cantador de viola, ele veio já aqui. E eu disse: Cara, você é um guerreiro, porque você continua levando essa cultura. Você é jovem, continua levando a cultura da cantoria de viola, né? Para os lugares, continua promovendo cantoria, né? Só que é, o público é muito menor do que já foi há muito cidade. Sim, anos, com né? certeza. Isso é, um fenômeno, isso é um fenômeno muito, assim, complexo de analisar, sabe, Arthur? Eu fico vendo. Bom. Ah, aí tem o jovem, o personagem do jovem. Eu escuto, a gente escuta muito isso. Ah, na minha, no meu tempo era, isso, era muito melhor, porque a gente gostava do que é, prestava. Mas, mas o teu pai não dizia a mesma coisa de tu. O teu pai já dizia que no tempo dele é que era melhor. O avô dele, o, o teu avô, o pai do teu pai dizia a mesma coisa. Então é uma faca de dois Gomes dizer isso do jovem. Uhum. Tem que entender a posição dele dentro do lado do sistema. Dentro do, da complexidade da realidade da, da engenharia social ele, ele é, é muito vítima entendeu uhum. porque a gente na internet tem a divulgação tem tudo tal, tal, mas tem também esse espaço para cultura barata né para cultura rápida de consumo uhum. de massa e tal não sei o quê e isso não pode ser proibido nem deve deve existir uhum, mas ac acontece que às vezes uhum. começa a ocupar um espaço muito grande e, e comer uhum. o espaço das coisas mais tradicionais uhum. porque essas coisas mais tradicionais elas não são dadas na escola o cabra tinha que aprender é, cantoria é, na escola. Porque é toda cultura é assim. Tem uma é. manifestação, chega uma hora que ela começa a, recu a, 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 a ficar isolada. Porque o tempo vai. Uhum. As coisas mudam. E, ela não, e, e, e mesmo quando é cultura, quando é horta, é difícil acompanhar. Então a tendência é que ela vá ficando fechada num determinado círculo. E aí o que é que acontece? Tem que entrar a força dos poderes organizadores da sociedade para pegar ela e botar dentro do sistema da educação para que ela não seja esquecida. E que tenham. É... E que tem um sistema de uhum. produção em cadeia frequente uhum. que faça ela ser cultivada. E, e que tenham interesse do bem-estar do povo, né, é. cara, né? exato. E, e esqueçam na evolução a... humana. Exatamente. E esqueçam é. o político Agora, as piso fusões piso, vão né? sempre vir, as mudanças vão sempre vir, as influências vão sempre uhum. vir. O piseiro já misturou com o shot, com os... não tem jeito. Uhum. Não, e eu acho massa demais. E eu gosto, eu é, gosto é, adoro uhum, piseiro. Mano, cara, meu irmão, tem demais. massa demais. E, mas tem é justamente bom isso, demais, né? Funk é, bom demais. É, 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 é. Esse podcast aqui, cara, vai ter muita coisa ainda esse ano legal aí. E, e, e assim, por exemplo, a poesia mesmo, né? Tem muita gente jovem, cara, falando pra mim, cara, eu acho massa demais. Eu é, não acompanhava, tem, eu tem. tô achando massa demais a poesia, tem, entendeu? É, e grandes poetas que hoje estão fortes na internet como Marquinhos da Serrinha, entre outros. Você né? é uma prova. O que que falta? Espaço. Espaço. Você é, um espaço. Entendeu? Dá, dá espaço para todo mundo. E é. aí cada um gosta do que Exato, entendeu? Vai trazendo. Exatamente. Agora, a frase que tu falasse o negócio quando tu falaste da cultura lá, eu me disse: Ó, eu fui visitar um político. É, eu estava com a ideia de fazer esse projeto de laboratório de visual lá de Tuparetama e tal, mas eu estava sozinho, meio isolado. E aí um, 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 o vice-prefeito Diógenes, de Tuparetama, mandou me chamar para conversar, porque ele viu um vídeo que a gente fez lá e disse: Mapa, a gente pode fazer um negócio com essa qualidade. Eu falei: Pode. Isso aí é uma amostra grátis para você. Isso aí não é nada. Se a gente tiver um pequeno investimento aqui, a gente faz o que você não imagina. Aí ele, pum, faz um projeto assim. Mas a, a, a primeira pergunta dele para mim foi quando eu cheguei na casa dele para tomar um café. Ele disse assim: Flávio, qual é o problema da cultura? Não foi essa a minha resposta para você? Eu contei essa história. Ele disse: Flávio, qual é o problema da cultura? Eu disse: a, a cultura não tem problema. O problema está na mente dos gestores na mentalidade de quem tem o poder de investir ou não na cultura. A uhum. cultura não tem problema, não, velho. Foi essa a resposta que de <laughs> eu dei pra você. Eu lembrei agora. Uhum. Não tem problema, boy. a cultura é uma solução. Muito bom. Né? Show de bola. Flávio, lá. a gente trouxe aqui, né, eu até lhe mostrei em uhum. é, off, uma poesia que você falou né, que queria até declamar uma poesia aqui. Foi, é, não podia passar é, em branco, não. Saudoso não, né, do grande é, Valditelles tem, tem alguns comentários aí. Quer ver? Vamos dar só uma olhada nesses comentários do pessoal aí. Uhum. Mandar um abraço pro pessoal que tá aqui, entrou aí e comentou. Hoje a gente tá num horário diferente, gente, mas foi muito boa a conversa aqui com o grande Flávio. Castado, mandar um abraço para meus amigos lá de João Pessoa do Cast. Ó, no Cast Retado, cara, teve um cara esses dias lá que ele é ator também, pô. Ele participou agora de uma produção atualmente lá da Globo e ele é paraibano. Ele é músico e é ator. José o nosso nome dele é. GC é Não. Josiel, Ju, não é o assassino, o nome Jesus. dele, sabe? Jesse vai vir aqui, se Deus quiser. É maravilhoso. Mas foi, Fez o, a o, lá, foi um cara lá que ele falou muito massa de cultura também. Pô. Vou te mandar o link, tu vai gostar. Foi no Castarretado, meus amigos lá de João Pessoa. Lá em Adigley e Vou te mandar, tu vai gostar. Mano. Eu acho até que conhece ele. É, eu não tô lembrado do nome dele aqui. É, e ele participou lá e ele falou muito massa de cultura também lá, sabe? No... Lá no Casta retado lá em João Pessoa, né? Mandar um abraço pro menino lá do Casta retado Adelson Santos, tamo junto, meu irmão. Adelson acompanhando a gente, sempre acompanhando a gente. Abraça, Arthur. Abraça ao Flávio, Deus abraço, abençoe. Abraço, meu irmão, abraço. o oh, Raimundo Nonato Machado. Boa tarde, poeta. Estou em União... Pia... está em União Piauí, acompanhando esse projeto de divulgação da cultura popular com poesia e poeta do mais alto gabarito. Valeu, meu irmão. Obrigado. Deus abençoe. O Endenberg de Caixa acompanhando a gente. aí Grande poeta lá do Rio Grande do Norte. Maravilha. O Adelson Adelso mandou, mandou um, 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 uma, uma poesia aí de Zé Batista. A saudade é igual a fome... A fome ataca a barriga, a saudade ataca a mente. Se a gente não matar, elas termina matando a gente. <laughs> Do poeta Zé Batista. Sim. Show de bola, valeu Adeus. Ué. Minha mãe acompanhando a gente também, um beijo, mãe, te amo. É, Divânia né? é, acompanhando a gente. Minha noiva acompanhando a gente também, gente Um, é, beijo, beijo, um né? beijo, meu amor, te amo. É, ali, ó, Adeus falou. No Brasil, quem governa não quer que ninguém tenha conhecimento. Isso aí, meu irmão. Não só no Brasil, não, <laughs> não meu irmão. Olha, deixa eu fazer uma parte aqui, olha, não, não penso que é só no Brasil, não, viu? Não é só no Brasil, não. Isso é universal. Caramba. Isso é universal. Não são todos, tá? Que quando governam, não quer que o povo tenha conhecimento. A gente tem que saber separar. Mas isso é um lugar, esse é uma, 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 um fenômeno que se, que se, que se passa no, no, no mundo todo. Não é só aqui, não, não é só no Brasil, não. Pode seguir. <laughs> O grande é conhece Erle? Erle, acho que te conhece. Que Erley falou, Erley, inclusive, eu tô. Ô, oh a lembrança, rapaz, eu saí da correria hoje, não trouxe, mas eu vou estar tá presenteando o Flávio e vou estar tá tirando uma foto, viu? Pra registrar. O Erle, ele, ele é um artista, cara. É artista em madeira. Arte em madeira que ele faz. Ele faz a lembrança do podcast nordestino, Flávio, para os convidados. Que é. Um quadro, eu vou te presentear. Já tá lá até quadro a dedicatória, eu Opa. esqueci em cima da mesa, cara. Mas Opa. antes de você ir o Paris, eu vou tá estar. Vamos agradecer ele de coração. Aí, né? O melhor dos melhores podcasts na Destino, com certeza. Grande abraço, Flávio Rocha. Grande o abraço, L que meu gosta irmão. muito de cultura, sabe? É um cara um forte na cultura aí. aí pra você. Show de bola. Fica é... com Deus aí, na paz, na força. É, aí, é preciso um dia de programa aí, viu? O cabo é bom, O é, falou. <laughs> Obrigado, Tu e Flávio tem um conhecimento que transborda a parede do assunto. Valeu, Adelso. Adeus é poeta demais. Show de primo, bola. Ó o oh, Romulo ali, eu mandar um abraço pro Romulo. Ô, oh, meu primo véio. Romulo, show, cheguei tarde. Conheço a história de Flávio, uma grande pessoa para a cultura, não só do Nordeste, mas em todos os espaços culturais. Abraço, primo. Abraço, Tamo meu primo. Tamo junto, véio, Romulo. Obrigado, meu abraço, irmão. Um abraço, Romulão. É... Saudade e, de todos. E <laughs> é, mais uma homenagem, né? É, comecei o podcast assistindo de hoje com uma homenagem ao saudoso e eterno Valditeles, de Teles. que Valditeiro, é um grande é, símbolo para a nossa cultura, é. né? É, é, exatamente. E até eu, eu lembro assim, né? É, hoje está fazendo quatro anos da partida. Em matéria de, de Valditelles, né? Que pinto do Acordeon também, em memória, falou uma vez no programa do Jô. Eu assisti uma entrevista <laughs> dele no programa do Jô, Pinto do Acordeon, que eu sou fã demais, sabe? Conheço muitas músicas dele, uso no, no podcast não em direto. E ele disse assim: é, é, Olha, é, artista não morre artista não morre. Porque você pode até cremar um artista aqui em matéria. Mas não morre, cara. Aí ele até lembrou na hora, né? Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Toca aí a música do Luiz Gonzaga. Agora diga na minha cara que ele morreu. <laughs> não é? Mas quem foi esse? Quem exatamente, foi? pô. Quem foi é, esse? Isso é o acordeão, rapaz. Isso é o acordeão. É gênio. É gênio. Oxe, demais. Parabéns, demais. Mesmo, é só... Diga demais. na minha cara que ele morreu. Morre. Pois é. Não, ele então... disse até no programa do Joyce amigo, aí, cara. Meu amigo, por isso a cultura. A cultura eterniza. Exatamente. exatamente. Ela, ela eterniza. Nisso também vem um congelamento das coisas também, que a gente tem que estar ligado nisso também, né? Mas ela eterniza, ela, ela ela constrói um edifício social. Olha só como é as coisas. Hoje, né, é, infelizmente hoje eu, é, eu fui, né, no, no, no funeral hoje, né? Fui no inteiro, foi na cidade Sim. de Patos e tal. Né, de, de, o pai de uma amiga Nossa que infelizmente faleceu e lá eu vendo né ali aquele aquela situação triste tudo mais na né, família lá e tal me veio na cabeça um, um trechinho de um de um poema de Marquinhos da Serrinha é um dos poemas assim que eu ele tem grandes poemas né mas Marquinhos. esse meus 30 anos o nome né é um dos que eu acho mais bonito sabe é o meus 30 anos assim cada estrofa ali é massa demais uma né? aí. e uma parte ele diz é uma estrofa assim só que ele diz assim é é, avistei um funeral com uma multidão atrás. Vi que um vivente é capaz de se tornar imortal. Basta somente querer fazer ações, mas fazer com gestos de humildade. Que a vida passa, são fatos. Morre o homem, mas seus atos ficam para eternidade. <laughs> Marquinhos da Serrinha. E eu vendo aquilo tudo lá hoje... É, né? Esse cara é bom. eu vendo aquilo tudo esse lá... Esse já eu... não morre mais. Exato. Eu vendo tudo aquilo <laughs> já lá, cara, e eu... Caramba, velho, olha só o que Marquinhos... Marquinhos é um, é um dom, sabe? Divino, mas né? Que ele... ele... Porque... Transforma é. na poesia, assim, é. sentimento que você, é. né? Caramba, como é que pode um negócio desse, né? Marquinhos é inexplicável, então, né? O que é. ele faz. É. É, é, não, tem. É, você já viu a do. a, a poesia dele do. É, como é? Filho do Abandono. que Olha só a, a história. Ele vinha num carro, na, ali perto de São José do Egito, vindo de Santa Terezinha, se eu não me engano. Uhum. E aí ele viu, é, desceu do carro, aí tinha um cachorrinho morto no meio da pista lá. E a mãe do cachorrinho lá em cima, né? Dele. Aí perguntou lá o pessoal o que foi isso. Não, o carro passou aí, ele foi pegar um pedaço de pão na, na, na pista, passou por cima dele e morreu. Aí a mãe tá aí em cima. Aí ele criou a poesia Filho do Abandono em cima dessa história, cara. Inclusive, é, é, não, não sei ela, né? Eu não aprendi ela ainda, mas é, indica a todo mundo pra ver no, no, no. Eu fiz um vídeo dela, né? E pra você ver. Aí, Marquinhos, se você vê a forma que ele retratou isso, cara, é tanto que ele diz um, um, uma parte no final, né? Toda mãe morre um pouco quando perde um filho seu, diga aí. E a com... de Teles, né? Tem como achar ela, não? Exatamente, é, né? já está aqui já. <laughs> inclusive, o Flávio tinha falado para mim, né, que queria declamar uma poesia aqui. Eu trouxe, né, em homenagem ao saudoso Teles, uma poesia dele, que inclusive é, é bonita demais. O é, Flávio deu uma ensaiada nela, se emocionou dando ensada ensaiada nela. Acho que você lembra o quê? Da sua infância, né? <laughs> Rapaz, é o seguinte... Se identifica é bonito, muito, né? Tudo que é bonito mexe com mexe o com meu coração. Tá <laughs> Foi bonito, meu coração se abala. Show de bola. Aí, aí é, você me deu, né? Valditelles. Ele, ele começa dizendo assim, né? Me criei numa casa pequenina, rodeada de cercas e currais. Acordava escutando os sabiás festejando a aurora na campina. Com o leite do peito da turina... Minha mãe me completava a refeição, ajudava meu pai na plantação, me orgulhava do cabo da enxada, minha alma matuta foi gerada nas entranhas do ventre do sertão. <laughs> Liga aí. <laughs> Gigante. Né, né? Olha isso. Ele sei, posso seguir. Fica à vontade, Posso seguir, ele disse. Vi meu pai. Vi meu pai perder roça em ano fraco, fazer conta sem ter com que pagar. Muitas noites saía para caçar, não achava nem peba no buraco. Se trouxesse um cibito no bisaco, manhaçava nas brasas do fogão, dividia comigo e meu irmão, dava graças a Deus pela caçada, minha alma matuta foi gerada nas entranhas do ventre do sertão. No final de dezembro para janeiro, quando tinha sinais do inverno bom, o motor do trovão subia o som que tremia o painel do nevoeiro. A orquestra dos sapos no barreiro aumentava o volume da canção, desligava o piano do carão e a cigarra ficava aposentada. Minha alma matuta foi gerada nas entranhas do ventre do sertão. Sou matuto, cresci na agricultura. Me banhando com água da goteira, vendo o pai cortar unha de peixeira, mãe num caco, torrando tanajura. Meu café foi com cinza e rapadura, meu arroz foi de fundo de pilão, meu viagra foi graxa de pirão. Leite quente, cuscuz e carne assada, minha alma matuta foi gerada nas entranhas do ventre do sertão. descasquei embu verde para comer, fiz aceiro de broca e de coivara, teci cerca de arame, ramo e vara, roubei santo na seca para chover, com dez anos de idade, por não ter um bigode, eu pintava de carvão para dançar as quadrilhas do São João, era a mãe que escolhia a namorada, minha alma matuta foi gerada nas entranhas do ventre do sertão. Eu não tive o direito à mordomia. Mas criei-me no meio da fartura. Alfinim, mel de engenho, rapadura. Li, em lá em casa sobrava todo dia. No período junino a gente ia assistir a subida do balão, acender a fogueira de São João. Ver forró pé de serra na latada. Minha alma matuta, matuta, foi, matuta gera, foi gerada nas entranhas do é ventre do sertão. sertão. Valditeles Fica a nossa homenagem aí ao saudoso e eterno Valditeles. Valditeles, um abraço pra a família. Poeta tira, inesquecível, grande Valdit Teles. Pra Teles e por, por que... irradiação a todos os poetas, grandes. grande Com certeza, com é. certeza. Inclusive, na última quinta-feira foi o Dia Mundial da Poesia, né? Também aí. Uma grande homenagem também para o Dia Mundial da Poesia. E é, é, o poeta Wenderberg de Castro está acompanhando a gente, ele até comentou ali. Ele sempre está mandando umas poesias aí, está engrandecendo o podcast Nordestina. Ele mandou uma poesia em homenagem também ao grande Valditeles aqui. É, é, ah, achei. Ele disse assim, é, é, Flávio: Para sempre tomou 2020, A estrela que deu 55, Que cantou com desvelo e com afinco Os seus versos repletos de requinte. O retrato da dor não há quem pinte, Que a dor não há quem possa medir. Deus somente Deus somente é quem pode impedir. Essa dor que nos, que nos fere violenta. Quanto mais passa o tempo, mais aumenta as saudades deixadas por Valdir. É. O Enderberg de Castro. um abraço, parabéns, obrigado pela irmão, poesia. Parabéns, muito irmão. bonita. Parabéns, show de bola. Poesia de primeira linha, primeira inspiração, né? <laughs> Flávio, muito obrigado, cara, pela presença, viu? O papo Olá, foi sou. melhor Arthur. do que eu imaginava, hum. sabe? Eu que agradeço, viu? Eu que agradeço, tomar aí, as tuas, as tuas horas à tua disposição. Né? Vai ter um coco aí, não, Tem... a gente é... finalizar. Né? Será que dá, aí, dá, dá, tempo? Trouxe, dá trouxe, tempo? Trouxe o pandeiro aí. Bem, como é que é? Como é que. É? Eu gosto muito de. Então, como é a questão do, do coco aí? Você faz improvisado ou você já sabe? Não, é, o coco é, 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 é uma aula. <laughs> o coco é uma aula, porque o coco, tem o coco nosso aqui, tem o coco uhum. lá do litoral, um toca de um jeito, outro toca um pouco de outro. Por exemplo, toco, uhum. o, coco do, o coco nosso que é muito próximo do coco de embolada, a gente toca assim, ó. Já o coco lá do litoral, os caras tocam assim. Tá entendendo? É, de... Um é sincopado, o outro não é sincopado, é o mesmo coco e tal, não sei o quê. Mas aí é, eu fui me apaixonando pelo coco. E aí eu sei vários, assim. Quer que é Diga um, um por aí exemplo, um especial aí. Tem pra... de, de, a Ema Gemeu. A Ema GML no tronco do Jurema. E tem também o Coco M, Coco do M, né? De, de, gravado pelo Jacinto Silva, que é. Eu. Como é que é? Mané fazer. mandou Maria Mateu Murilo, mandou o meu martelo no meia mar. Quando eu cantei esse coco, a minha língua treme. Quem fizer outro coquinho meu amar, e mano, matar. Eu sou um matuto, moço, morou no mato madeira. Mandioca, mani poeira, mas com modo de mudar. Mandei, Matia, amarra mó de bameleiro. maraquia marinheiro, mangueiro, maracujá. Mané mandou Maria Mateu. Murilo mandou o meu martelo no meio amar. Quando eu cantei esse cu com a minha língua treme Quem fizer outro coquinho é meu amar e matar Mulé maldosa, Madalena, Macumbeba, mani, soba mani peba Manguito, meri e Mangá Nela maduro, mocego, mosquito e muro Bufino, medo e monturo, mamoeira e mirabá Mandé mandou, Maria mateu Murilo mandou o meu martelo no meio amar. Quando eu cantei esse cu com a minha língua treme Que fizer outro coquinho é meu amar e matar Mestre matoso, morador, medo e medeiro Morava em Monteiro, milho mole e Malicioso, um ganguete e macumbeiro, esse meu, qualquer maneiro, mas é ruim de se cantar. Muito bom, velho. Show de bola, velho. Show de bola. Ó, rapaz, muito melhor, do de muito melhor do que. Muito melhor do que eu imaginava esse podcast, viu? Eu achava que a gente ia conversar mesmo sobre cultura e tudo mais. E veio muito mais cultura ainda. Aí terminando com o coco, viu? Aí muito tá... obrigado, Parabéns, velho. Abraço, é aí. A obrigado você, Arthur. Oh, prazer Sucesso sempre aqui velho nos isso. projetos, viu? Sucesso que Deus abençoe. nós sempre, todos, velho. pra nós todos. A gente Show. é um conjunto. A gente Show. tá Show. No, na mesma constelação, a gente tá no mesmo conjunto. A gente Show. tá junto. Né? Tamo junto, como diz. Eu te agradeço imensamente, agradeço imensamente a quem acompanhou a gente aí, a quem está acompanhando a gente e que está dentro dessa cadeia de a gente transformar a face econômica e cultural do nosso lugar. Show de bola, show de bola. E os projetos que forem sendo lançados aí, produzidos, manda para mim aí que eu vou estar tá divulgando isso. Mano, tô do fazendo podcast, um Ouro Velho, um documentário de Ouro Velho, com o menino de Ouro uhum. Velho com o Diego Muito sobre a festa de Santa Luzia. A gente está fazendo outro em Tabira, está fazendo outro em, em, em Água Branca. Tá, tem um Inclusive, monte Diego, eu sei quem é. Ele já foi aqui, é, é hum. muito bem citado e elogiado pelo grande Marquinhos da Serrinha, o Diego. Não, Diego é um cara legal, Diego, Diego é um cara é retalho. Desenrolado, desenrolado um bom, demais. Um produtor show incrível, de uma, uma figura extremamente necessária show e show generosa aqui na nossa região. Então, Flávio, muito obrigado pela presença. Viu? Quero agradecer a todos vocês que nos acompanham. Quem conheceu a gente hoje, se inscreve no canal, dá um like. É, motiva a gente aí, incentiva o nosso trabalho, tá certo? É, acompanha nossas outras redes sociais, nós estamos em todo canto, Flávio. Eu costumo dizer, é, o nosso papo não se limita ao ao vivo aqui, porque a partir de agora você vai ver o é, um monte de vídeo que vai sair rodando <laughs> pelo mundo aí, sabe? Vamos embora. É, TikTok, Quai, YouTube, Facebook, todo canto nós estamos nós presentes aí. Vamos embora. E vamos embora. Vamos é, embora. Acompanhe nossas redes sociais, que é, amanhã, se Deus quiser, vai estar saindo a agenda da semana que vem, a última agenda de março, né? E vem uma agenda aí legal demais a semana que vem, se Deus quiser. Mais convidados, mais pessoas excepcionais que a gente vai estar recebendo aqui no podcast Nordestino, viu? Muito obrigado, Flávio. Deus abençoe sempre. Amém. Sucesso sempre. E tudo deu certo nos seus projetos, a, viu? E é isso aí. A você igualmente, meu irmão. Valeu, meu irmão. Tamo junto. Tamo junto. Valeu, minha gente. Até mais. É nóis. Valeu.